volta das 4 da tarde, o confronto atinge o ponto mais violento. Isso vai durar cerca de uma hora. Será que tá começando? Os terroristas disparam jatos d'água com as bandeiras anti-incêndio do Congresso. Oi, pessoal, boa noite. Dê uma olhadinha no microfone, feche, por favor. Você estava para dentro, né? É o embolo que a gente está comendo, né? Leni Amaral está com o microfone aberto, está vazando som. O telefone está falando? Eu estou falando, ninguém vai me ouvir.
Boa noite, minha gente. Boa noite, boa noite, boa noite. Tudo bem com vocês? Estão me vendo, me ouvindo bem aí? Deixa eu fazer um destaque. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos, bem-vindas. É mais uma aula experimental, né? Hoje a gente está... Oi! Olha minhas pepitas! Legal, legal. E, tio, aqui eu tenho mais coisa. Tá legal. É de uma historinha. Tá ótimo. O tio tá começando uma aula agora, viu? A Rafaela querendo me mostrar as novidades dela quando era bebê. boa noite, sejam bem-vindos, bem-vindas. A gente está iniciando aqui mais uma aula experimental, né? Eu tive aqui um delay, estávamos aqui numa reunião, eu e a Evelyn, temos uma novidade muito legal, né? É que estamos fechando a possibilidade de fazer a volta do Carnaval Quântico. Eu estava conversando aqui com o Jairo e a Vânia, lá da cidade de Prudentópolis. Na verdade, eles têm um sítio próximo da cidade de Prudentópolis, que é um lugar que nós conhecemos o ano passado e que talvez você não conheça. É uma cidade incrível, que tem mais de 90 cachoeiras gigantes, né, no estado do Paraná. E nós ficamos muito encantados com o local. E ontem, na aula que a gente estava dando do curso de radiestesia, eu estava falando, encontrei uma pessoa de lá e estava falando sobre... quando ele falou que era de Prudentópolis, eu falei que tem uma aluna nossa que tinha falado de um espaço lá, e ele era o dono do espaço. Então foi uma grande sincronicidade, que eu achei que era um chamado para a gente reeditar o Carnaval Quântico, apesar de estar um pouquinho em cima. Então a gente estava em uma reunião com o casal, dono do espaço. Então eles são pessoas que trabalham também, né? Eles trabalham também apoiando agricultores, né, procurando libertar os agricultores dos agrotóxicos. Tio, meu amor. Minhas pepetinhas. Eita, ela está mostrando aqui as chupetinhas dela. Olha aqui, as chupetas da Rafaela. Tio, vamos lá para outra pessoa? Eu usava quando era o pepeta. Não, mas essa aqui é só para guardar de lembrança. Não vai dar pepeta, não, já está atualizada. Vamos guardar de lembrança. Guarda só de lembrança, exatamente. Olha aqui minhas pepetinhas. Olha a chupeta da Rafaela, minha gente. Ela tem, está querendo dar para alguém. Tem uma e duas. Duas chupetas da Rafaela, olha aí. Eu lavo ela. Mas tá bom. Eu fazia assim para a chupeta. Tá bom. Então, tio, a gente depois vai falar... Tá bom, meu amor. Peraí que o tio agora está dando uma aula, tá? O tio está dando uma aula agora. Então, depois a gente vai falar, né, porque nós estávamos vendo a viabilidade, né, vendo, conhecendo o local, mas já descobrimos que lá tem argila, vai ter banho de argila, vai ter trilhas na floresta, vai ter banho de floresta, banho de cachoeira. A cidade de Prudentópolis é a cidade que tem ali, é a cidade da oração do Brasil. Tem uma comunidade ucraniana gigantesca, tem igrejas ucranianas, então uma cidade com a cultura ucraniana é uma coisa impressionante. Eu fiquei impressionado como o nosso Brasil é um país assim surpreendente, né? Além de ter mais de 90 cachoeiras, e são cachoeiras grandes, altas, gigantes e belas, né? Então, depois nós vamos estar falando para vocês dessa possibilidade. A Eveline já chegou por aí. Eveline, deixa eu ver se ela já entrou lá no... A gente está fazendo um teste hoje aqui. Eveline, você não está conectada lá no Facebook? Não estou vendo aqui. Tá como se fosse o dispositivo não conectado, né? Seu convidado precisa conectar o microfone e a câmera para que possa adicioná-la à transmissão. Você tem que conectar seu microfone e sua câmera aí no YouTube, né? A gente está fazendo experiência aqui de fazer em mais mídias, né? Oficialmente, né, a mídia oficial é o Zoom, né? Mas nós estamos fazendo aqui um teste hoje. Deixa eu ver se a Adeline consegue entrar aqui. Tio, olha os brinquinhos da
Você precisa conectar o telefone. Então, hoje nós vamos falar sobre os 10 hábitos, os 10 piores hábitos do mundo. Tá? Então, antes que a gente fale desses 10 piores hábitos do mundo, veja aí, Evelyn, se você consegue, senão a gente pode ficar só no... Eu posso pedir o pessoal aqui da nossa equipe que coloca o link do Zoom aqui no YouTube, o pessoal pode ir para o Zoom, né, quem está no YouTube, né, porque nós não anunciamos que ia ter. Então, a gente está apenas fazendo um teste aqui. Tá? Eu não consigo. Sim, consigo abrir lá. Não consegue, né? Não. O Laís, tu pode colocar o link lá do Zoom para o pessoal lá no YouTube? Você está conseguindo entrar lá no YouTube? É, bota o link do Zoom, porque como tem, a gente não anunciou, tem poucas pessoas, a gente pode trazer as pessoas do... Ele pede para fechar todos os outros dispositivos, como Skype e Zoom, entendeu? Para ativar os dispositivos. Ah, é? Uhum. Ah, bom, então deixa eu colocar aqui, ó. Eu vou colocar aqui, gente, no... Porque vocês que estão no YouTube, como a gente está com esse problema técnico, a gente vai fechar o YouTube e vocês vêm para o Zoom. Eu vou colocar o link aqui, tá? O pessoal do Zoom, vou colocar aqui. E aí vocês podem clicar nesse link. Ué. Não estou entendendo. Eu não sei o que está acontecendo. Laís, você pode colocar o link do Zoom aí para o pessoal, porque eu não estou conseguindo colocar aqui. Pronto, é isso aí. Laís. Tá bom, meu amor. Pronto, a gente vai abrir, vai chamar vocês. Tá legal. Então vocês venham aqui para o Zoom, que eu vou fechar daqui a pouquinho, porque a Evelyn não está conseguindo entrar. Então vocês cliquem. Cliquem aí no link que está aí no Zoom, né? Clique no link do Zoom. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Link do Zoom. E aí nós vamos falar sobre os 10 piores hábitos do mundo. Né? Nós vamos estar falando sobre os 10 piores hábitos do mundo. Eu estou lá no Instagram também, tá? Eu já me enviei o convite. É, tá bom. Então deixa eu aceitar você no Instagram. Eu vou encerrar a transmissão aqui no YouTube, pessoal. E vocês podem vir clicar no link aí no Zoom, que realmente não está com problema, tá? Vamos ficar só no Zoom e no Instagram, tá? Então, boa noite a todos, né? Boa noite a todas, é um prazer estar aqui com vocês. Então, eu gostaria de fazer aqui uma enquete, né? Gostaria de, antes de iniciar, onde nós vamos trazer quais são os piores hábitos, os 10 piores hábitos do mundo, né? Eu acho que você vai ter que fechar essa porta aí, senão esse amor carente não vai falar. Ela acampou aqui no meu escritório, querendo me mostrar as roupas dela quando era pequena. Então, gente, me diga aí para você, né? Qual é o pior hábito que você considera? Né? O pior hábito que mais atrapalha a sua vida ou que você vê atrapalhar a vida das pessoas? Diga aí um, dois hábitos, se quiser pode dizer mais. Né? Mas qual é o pior hábito que você considera? Né? Deixa eu colocar, vou colocar a Laís agora como co-anfitriã. Até esqueci de Laís, vou te colocar agora, só um minutinho. Aí. Então, digitem aí, né? Procrastinar. Então, a Lima colocou procrastinar. Então, assim, muito bem, procrastinação. Então, vocês concordam que procrastinar é um... reclamações, lamentações, São já está colocando lamentações, sedentarismo, procrastinação. José Bardini também está colocando procrastinação, preguiça, reclamação e estagnação, vítima, preocupação excessiva, preguiça e procrastinação, ser vítima de tudo, né?
reclamação, lamentação já foi, preguiça e procrastinação, sedentarismo, o que mais? Vamos ver aqui. Procrastinação tá bem cotada aqui, né? Procrastinação, né? Vitimismo, já apareceu. Fofoca, olha aí. Falta de amor próprio. Né? Então, mau hábito alimentar, vitimismo, né? Escassez. Isa, boa noite, Curitiba. Está só com imagem, sem som? Ativa o teu microfone, que deve ser problema aí no teu aparelho, né? Baixa autoestima, Claudete, julgamentos, vícios, vitimismo. Nossa, o pessoal está trazendo aí consumismo, né? Então, a gente já passou, já tem bem uns 20 hábitos aí, julgamento, né? Que são realmente hábitos bastante negativos, né? Então, a gente vai... muito bom aí pela... O som está ok aqui, né, Laís? Já coloquei você como co-anfitriã, viu? Então, o pessoal está trazendo aí maus hábitos que são bastante significativos, julgamento, consumismo, procrastinação, né? Reclamação, vícios, né? Muito bem, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma sugestão. Baixa autoestima, escassez, muito bom, né? Procrastinação e ansiedade. Vitimismo. Então, quem está chegando aí pode dar sua opinião e soltar o seu aviãozinho, se você está no Instagram. A gente terminou abrindo aqui para as pessoas no Instagram também, né? Então, você pode dar a sua opinião, né? E dizer quais são os piores hábitos do mundo para você. Pode se dizer apenas um, pode dizer dois, três. Então, fique à vontade aí para opinar, para a gente ter uma ideia de como é que vocês... Impaciência, olha aí. Impaciência. A pessoa quer... Costumeiramente, ou seja, habituada a viver impaciente, num estado de impaciência constante. São o quê? Inveja. Maria Antônia trouxe inveja, julgamento, né? Ivete está sem som. Ivete, deve ser problema no seu iPhone aí, né? Leandro, remoendo coisas do passado. Leandro lá de Fortaleza. Leandro vai estar conosco lá no Reprogramação Quântica Celular. Eu vou pedir a Eveline que traga aí, né? Que inicie falando, né? Quais são, Eveline, aí, os hábitos que você considera piores, assim, né? Ou seja, na sua lista, são muitos maus hábitos que existem, mas na sua lista, quais são os hábitos que você considera que são extremos, são depreciativos, ou seja, que são muito ruins para aquela pessoa? Porque o hábito é algo que você está automaticamente acostumado a se movimentar. Vera, não mande mensagem direta, procure, bote mensagem para todos, que você está mandando mensagem só para mim, viu, Vera Lúcia? Você bota lá, você sobe e coloca mensagem para todos, porque aí as pessoas vão ver. É importante que vocês... As pessoas vejam sua Vera Lúcia colocou aqui passividade. Aí você bota para todos, que todo mundo vai ver as suas impressões. Então, a gente está fazendo... Hoje, nós vamos estar falando dos 10 hábitos. Então, hábitos, eles podem se transformar em vícios, né? Eles podem levar à estagnação, ele pode levar a que a gente tenha uma vida praticamente estagnada, repetitiva e viciada, né? Uma vida sem criatividade, né? Então, quando nós estamos habituados a fazer alguma coisa, nós estamos programados a agir de uma determinada maneira, né? Tem uma historinha que eu gosto de contar lá em Recife, né? Lá em Recife, eu morava num apartamento, né? E na minha rua, a minha rua era a rua que tinha o meu cabeleireiro, né? Não é esse apartamento que eu morava agora, era na mesma rua, só que era um prédio antes. E eu sempre ia para o cabeleireiro, naturalmente, era pertinho, eu sempre ia a pé, né? E aí, eu morava no sexto andar, eu desci o elevador, né? E no decorrer de que eu desci, saí de casa e cheguei lá embaixo, caiu uma chuva, um temporal, assim, de uma hora para outra, né? E aí... eu voltei para casa para pegar a chave do carro para ir no barbeiro.
Então, aí, só que aí eu tinha que fazer, o barbeiro era contramão. Então, eu tive que ir em frente, né? E fazer a volta no quarteirão para ir para a barbearia, para o cabeleireiro, né? E aí, o que aconteceu foi que eu fiz a volta, entrei no carro, dei a volta no quarteirão, e quando eu vi, eu estava entrando no meu prédio de novo. E aquilo foi muito interessante, né? Porque eu percebi que eu estava fazendo algo que eu estava habituado a fazer. Eu nunca entrei naquela rua para ir de carro para o barbeiro, foi a primeira vez que eu fui. E aí, no momento que eu entrei no carro e dei a volta, eu me desliguei do barbeiro, né? Ou seja, eu não registrei. Você vai para a barbearia, você vai para a barbearia, né? Então eu estava exatamente como o Lorimar falou, no piloto automático. Então o hábito é um piloto automático. Então o que é que aconteceu? Quando eu entrei na rua, quando eu entro naquela rua, o que é que eu faço? Eu vou para casa, eu não vou para o barbeiro. E aí eu estava, quando eu vi, eu estava entrando no estacionamento de novo, né? Eu ri, né? Fiquei Tia, eu rindo. peguei minhas meias para fazer a almofada mesmo. Tá ótimo. E aí eu fiquei rindo, né? Porque ali eu estava exatamente podendo mostrar, através de uma experiência minha, o que a neurociência fala, que é exatamente o que a Antônia está falando, condicionamento, né? O condicionamento. Estou condicionado, neurologicamente, eu estou programado a agir de uma determinada maneira. Se eu não tenho atenção, se eu vou mudar o roteiro do que eu estou fazendo, eu tenho que estar com atenção. E aí eu sorri, né? Achei aquilo interessante, dei ré no carro, não entrei no prédio, naturalmente, porque eu percebi, eu digo, mas eu não ia cortar o cabelo, eu voltei para casa, não era isso que eu ia fazer, né? Então eu simplesmente dei meia volta e fui de novo, mas aí eu fui com atenção. Porque na primeira vez foi o que eu fiz. Quando eu entro no carro, eu ligo, ouço uma música, me distraí, né? E aí, quando entrei na rua, eu fui parar no meu prédio de novo, né? Então os hábitos são condicionamentos. É, são exatamente algo que você repete, repete, repete. E se é um mau hábito, ele pode se transformar num vício, numa dependência, ou seja, você não sabe largar daquilo. Então a sua vida fica uma vida travada, limitada, sem criatividade, porque você vive ali uma pessoa como um robô que está programado. Então o que nós vamos falar hoje é de maus hábitos que podem estar transformando você num robô, né? E aí, quando são maus hábitos, então esses maus hábitos levam a que você adoeça, né? Eu estava vendo hoje à tarde com a Eveline uma aula ao vivo de um médico que eu sigo, né? Ele falando que 85% do que as pessoas gastam com doença, porque são gasta, doenças, gasta, são nos 2 últimos anos de vida. Porque as pessoas elas comprometem tanto a sua vida com maus hábitos, né, que quando chega no final da vida, elas caem num estado de sofrimento profundo. Aí vão ser internadas, vão para hospitais, vão para emergência, e é dinheiro daqui, é dinheiro. Ou seja, ela vive um verdadeiro inferno. Muitas pessoas perdem a memória, ele falou até das pessoas familiares. Eu tive isso com meu avô também, perder memória, o Alzheimer, né, demências. Ou seja, porque a pessoa agrediu tanto o seu corpo com os maus hábitos que daqui a pouco a vida dela perde o sentido, né? Então, o que nós vamos trazer para vocês aqui é esse resgate do sentido, a partir da superação dos maus hábitos. Eu vou passar para a Eveline aí, para que ela possa trazer aí uma listinha dos hábitos, né, dos maus hábitos que ela considera que são muito negativos e que podem estar destruindo a vida de quem tem esses maus hábitos, né? Boa noite a todos. Eu espero o retorno para ver se meu áudio está bom. Eu fiz uma listinha de 5. A começar pela fofoca e pela mentira. E esse é o hábito, infelizmente, eu estou ouvindo o eco. Estou Deixa ouvindo eu um retorno colocar muito bom. o fone de ouvido aqui, porque é possível que tenha eco, porque deixa eu botar o fone de ouvido porque não vai sair. Agora tirou. Então, a fofoca e a mentira é uma coisa muito aceita, né? A fofoca não chama mais fofoca. A fofoca agora chama, a pessoa está se atualizando, não é mais fofoca. E a mentira virou fake news.
Né? E as pessoas aceitam, né? E aí as pessoas falam assim, a coisa especulativa, né? A rede social, acho que trouxe muito isso também, né? Gente, agora acho que acabou o eco, né? Mas a mentira, e aí eu acho importante a gente trazer nossa luz sobre. Você baixa o seu som do seu Instagram para ver se tá baixo o som do Instagram? Eu tô com o meu fone, tá no Instagram, no caso, né? Ah, tá no Instagram? Tá. Uhum. Eu tô com o fone tá no okay. Celular. Não, tá ok, o pessoal tá dizendo que tá ok, pode ir. É que eu fiz como deu certo da última vez, de repente nessa. Uhum. Então, e aí, isso é uma coisa que se forma em casa, né? É a questão da mentira, né? Então, assim, as crianças trazem uma mentirinha, ai, criança. Não, mentira é mentira, o que é certo, né? Eu acho que quando a gente traz isso, esse conceito, esse valor, né? Isso tem que, eu acho que, vir dentro da casa. Não é professor que tem que ensinar, não é ninguém que tem que ensinar, você tem que ensinar os seus filhos, né? E eu vi, por exemplo, em casa, isso foi uma coisa, uma tecla muito batida na minha casa desde quando eu nasci, e aí eu passei isso para as crianças, né? E vira e mexe, as crianças fazem isso para mim: mãe, se você está falando a verdade, né? Porque eles sabem, a mamãe não fala mentira, mesmo que seja a coisa mais dolorosa, eu com muito jeito converso com eles, mas a mentira eu não conto e também não aceito. Né? Então eu falo para eles, podem conversar tudo com a mamãe, mas não minto para mim. Né? E eles também sabem. Né? Esses dias eu até comentei que o meu menino falou, mãe, você é a única mãe que não diz eu compro na volta. Daí eu falei isso. Eles não, porque as mães dos amigos sempre falam que compram na volta. E eu falei, o que significa isso? Ele, não, mas eu nunca compro, é mentira. Né? Mas elas falam, não, filho, eu combino uma coisa com você, aquilo que é combinado é cumprido, porque eu acho que isso traz muita segurança para as crianças, né? E aí, falando de energia, eu tenho que falar, porque eu trabalho com isso, né? Está no meu dia a dia, e aí eu acho que esse conceito é muito importante trazer para as crianças, para as pessoas, quando a gente trabalha com cura e limpeza das casas, as casas, cada mentiras, ou que as pessoas vivem na mentira, porque pode ser que você não conte mentira, mas você viva na mentira. Você sinta, você finge sentimentos, né? As palavras vão ditas, né? Tudo isso fica impregnado. Oi. Na casa, né? Então, a fofoca fica impregnada. A fofoca tem uma frequência muito baixa. E pensa, gente, a gente tem que ser muito medíocre. Medíocre quer dizer um ser humano muito mediano para viver da fofoca. Né? Por que você vai viver da fofoca? Né? Por que você vai inventar, alimentar uma coisa a respeito de outra pessoa? Né? Já, a gente já enfrenta tantos bloqueios que a gente tem que vencer sem se barrar com isso. E isso é um hábito que ele vai se formando e vai ganhando força. Quando você vê, você está mergulhado nisso. Então, é importante olhar para esse... Será que eu tenho essa necessidade da fofoca? Né? Será que eu conto muitas mentirinhas para mim mesmo e para as outras pessoas? Quais são as mentiras que você anda esbarrando? Né? Eu acho que esse é um olhar importante ter sobre a gente mesmo. Não sobre o outro, isso é sobre você. Né? Tio, ela é linda, né? Olha, eu consegui fazer o upgrade aqui para o YouTube via o Zoom, viu? Então, as pessoas... Ai, tia, ela, tá brincando ela, de Barbie? Ela tá de Barbie aqui. Ela tá trazendo aqui, me apresentando aqui todos os brinquedos dela quando era criança. Oh, meu Deus. É porque agora ela deu uma moça crescida, né? É. Tá ótimo. Pronto, então, mentira e... Mentira e... Pronto, temos aqui uma participação. Você vai ter que botar ela para correr daí. Meu amor, o tio tá na aula, você acompanha aí. Exatamente, né, que o professor Cavalcante trouxe. O que essa é uma frase que a gente usa muito, né? O que é certo é certo. Então, o que é certo mesmo que ninguém esteja fazendo, né? E o errado é errado mesmo que todos estejam fazendo. Exatamente. Né? E o que é certo, você sabe o que é certo, você sabe o que é errado, você não precisa provar, né, para ninguém. Então, e é você que vai lutar com essas consequências, né? Sim, com certeza. Ela tá mil, Laís, ela tá mil e a mil
ficou mal. Ela tá. Não adianta, o negócio ali tá. Ela tá querendo me mostrar aqui as novidades dela, que acampou aqui no meu escritório. Muito bem, Eveline. Realmente mentira, né? Mentira e fofoca são coisas altamente destrutivas, né? A gente vive num momento muito delicado da humanidade, de muito aprendizado, né? Porque as pessoas se acostumaram com a mentira, né? Então, essa coisa, tem a pessoa que transformou isso numa estratégia de vida, uma estratégia de negócio, uma estratégia política, né? Então, tem muitas pessoas que estão levando a vida na mentira, né? E isso realmente é muito, ou seja, nós precisamos resgatar os valores, porque quando você mente, você cria em torno de você um ambiente de mentira, né? Ou seja, as pessoas vão mais cedo ou mais tarde descobrir que você está mentindo, e aí quando você estiver falando a verdade, as pessoas não vão saber se você... Né? É tóxico realmente, né? Então você é uma das coisas que eu agradeço muito ao meu pai, que ele era muito rigoroso com isso, era exatamente falar a verdade. Então fui educado daquela coisa do fio do bigode, da palavra, o homem de palavra, né? Então isso, nós estamos precisando resgatar esses valores, porque a pessoa que vive acostumada a mentir ou a fazer fofoca, né? Ou seja, fazendo intriga. Então, ela está criando um ambiente, né? Ela está criando um ambiente extremamente destrutivo para ela mesma. Então, é sempre bom, né, a gente resgatar, tem a sabedoria, né? No budismo tem as cinco sabedorias, sabedoria ligada a causa e efeito. Então, tudo que vai e volta. Então, se você mente, você vai estar criando, né? Se você fez fofoca, isso vai voltar para você também. Então, ter muito cuidado, né, nos seus comportamentos, né, que tá, você está ignorando as leis, e tudo isso vai comprometer a sua vida depois. O que mais, além da mentira, me dá fofoca, o que você... Ah. Pode ir falando aí da sua listinha, depois eu trago aqui. As pessoas trouxeram muitas coisas aí que são muito importantes também, muito mal usadas. Muita listinha. Muitas coisas. Depois eu coloquei a pornografia. A pornografia é um hábito, é um péssimo hábito, e é um péssimo hábito muito pouco falado, muito pouco assumido, né? A gente sabe, eu ia até trazer uns dados aqui, não deu tempo de eu pegar. A pornografia é altamente consumida, mas ninguém fala. Altamente consumida entre os casais, né? E principalmente entre os homens, né? Porque a pornografia hoje ela tá na palma da sua mão, não tem que comprar aquela revista escondida, aquela coisa, né? E aí ontem eu trazia uma reflexão no curso de radiestesia, quando eu trabalhei com os adictos, né? Os dependentes químicos. Então eu atendi algumas pessoas, umas mulheres que eram atrizes pornôs, né? E aí eu estava comentando que a gente estava falando de energia, né? E eu ontem eu fiz um teste, eu nunca tinha testado isso, né? Eu queria testar a frequência vibracional de uma música muito boa e de uma música com uma frequência muito ruim, né? Então eu peguei um mantra e testei, deu 9 mil anxons, né? Então a frequência da saúde na régua de Bowlby, né? Ela começa em 6.500 anxons, então o mantra deu 9 mil. E aí eu peguei uma letra de uma música de porno forró que deu 800. A frequência da saúde começa 6.500 anos. Deu 800, né? Eu nem sabia que existia esse porno forró, né? O Wallace que disse que... Não, isso foi um nome que eu inventei, né? Porque eu vejo músicas de forró que são pornográficas, né? Só fala em álcool e depreciação da mulher, ou traição, assim. Exatamente. Aí eu dei esse nome, ela botou lá. Aí eu joguei no Google. Achou que tinha realmente essa linha, porno forró. E olha só, eu coloquei no Google, assim, porno forró, música de porno forró. E aí vieram vários vídeos para assistir as músicas, não cliquei em nenhum deles, provavelmente não tinha interesse, nem ouvi a melodia da música. Eu só queria a letra para jogar no Google. Deu 80, né? Deu 80. 80! Eu queria 80. A letra para jogar... deu 80 para jogar no, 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 na régua, perdão. E aí,
No Google, na primeira página, tinha assim, veja cenas de pornografia explícita enquanto você ouve a música. Caramba, né? Então, assim, é demais. E aí a gente mediu, deu 80. E aí eu estava falando que a frequência vibracional, que a energia envolvida com a pornografia, ela é péssima. E aí eu estava trazendo, né? Vamos esquecer todos os preceitos e julgamentos envolvidos com religião ou qualquer coisa parecida, tá? Eu quero trazer a minha experiência como agente de saúde, como uma pessoa que trabalha com energia. Essas meninas, as quais eu atendi, elas eram dependentes químicas, porque elas me trouxeram informação e nunca tinha tido contato, né, com pessoas assim. E elas falaram, doutora, a gente usa, a gente cheira, a gente, o que der, o dinheiro der para comprar. A gente usa, por isso a gente não aguenta, né? A gente não aguenta o que a gente passa, o que a gente vê, o que a gente sofre, e até mesmo a dor, né? Porque daí eles colocam os caras lá que tem um membro gigante lá, estoura a mulher por dentro, né? E aí, como é que pode uma pessoa sentir prazer em ver uma coisa que está depreciando o ser humano, que a menina está lá sofrendo, totalmente, né, fingindo lá passada, sabe? Noiada, né, como a gente usa na rua, né? Você está sob efeito de drogas, puxa a vida destroçada por dentro, né? E aí eu tratava essas pacientes com acupuntura, reiki, várias técnicas, né, de até benzimento, o que dava para fazer, a gente fazia, né? E teve uma delas que dela começou a contar a história de vida dela, eu parei, comecei a chorar porque, né, tava demais assim, aí eu abracei e ela tinha a mesma idade que eu. Olha que interessante. Aí quando eu abracei a moça, ela falou assim: "Parecia que eu tava abraçando a minha mãe." Muito obrigada. Eu falei, faz tempo que você não abraça minha mãe? Ela disse, não, eu nunca abracei minha mãe, não conhecia, não sei quem é. E eu falei, meu Deus, olha o tamanho da carência, olha a falta de acolhimento, sabe? Então, é muito sofrimento, gente. Agora, é muito sofrimento envolvido com uma coisa que as pessoas têm uma pira, sabe? Então, a vibração envolvida ali é muito baixa, é a base de muito sofrimento. E aí, o índice, isso que eu queria buscar, mas não deu tempo, o índice de suicídio dessas mulheres é altíssimo, entende? Porque enquanto elas conseguem vender a imagem do corpo, elas estão ali usando drogas e vendendo. E depois? Na idade bem, aí elas sabem fazer, elas se matam, né? Então é muito sofrido. E aí o que que isso traz para os relacionamentos? Ai, traz aquela loucura nos relacionamentos. Por isso que eu respeito quem consome, né? Eu sei que casais consomem isso, mas eu gostaria de dizer para vocês que é uma ilusão tão grande, é um sofrimento tão grande e uma energia baixa tão grande. E aí vocês vão consumir isso no momento que vocês vão fazer sexo, quer dizer, vocês vão trocar energias ali que vão ficar o campo áurico, né, de duas pessoas, quando elas, no ato sexual, eles ficam trocados por muito tempo. Aí vocês vão consumir uma coisa baixa, né, nesse momento. Conhece essa boquinha, né? Rafa, me distrai. Peraí que mamãe tá falando. Eu ia falar da questão do casamento, né? Aliás, do relacionamento. O que se repercute no relacionamento, né? É uma coisa também para a gente observar a partir deste mau hábito, né? Quem no relacionamento, o homem, ele começa a buscar na sua parceira aquela moça da ilusão do pornô, né? Aquela moça com peito enorme, que faz caras e bocas, né? E, meu senhor, ela tá passada, meu senhor. Ela tá sob efeito de droga, sofrendo. Ela vai sair dali, ela vai chorar litros. E ela vai chegar em casa buscando formas com que ela pode se matar. Então, assim, a gente, né? E aí ele busca isso no relacionamento. Claro que não vai encontrar. A esposa dele tá cansada. Ela trabalhou, ela cuida da casa, dos filhos, de estar com N coisas, né? E aí a mulher... Que consome a pornografia, ela tá procurando quem? Ela tá procurando o Grey lá, o carinha do 50 Tons de Cinza, né? Então, é muita ilusão, aí não vem pra uma coisa saudável do casamento, né? Não traz um olhar saudável
não tem masculino saudável e feminino saudável. Ou seja, para que isso vá para uma traição, e aí a gente volta lá na mentira, porque a traição ela começa na mentira, entende? É muito próximo, né? Então, eu não tinha como não falar desse mau hábito, até porque a porcentagem, né, do consumo da pornografia é altíssima, a indústria ela movimenta bilhões. Agora, será que é interessante trazer o sofrimento dessas mulheres e o índice de suicídio, né, para o público? Claro que não, né? Deixa eu só dar um comentário aqui. Sim, completamente. Isso está muito distante, né, do sexo com amor. Então, assim, você quer apimentar a sua relação? Nossa, maravilhoso, né? E eu sugiro que você faça isso. Mas você pode fazer isso de N forma, né? A gente deu o congresso de workshop, perdão, de amor quântico e sexo quântico. Nós trouxemos um sexólogo incrível, que trabalha com tantra, né? Olha que coisa maravilhosa, né? E o tantra, ele abre, né, a sua visão, né, tanto para o homem quanto para a mulher. Então, esses são hábitos saudáveis que você pode incorporar na sua vida. Não pornografia, né? É, a Lima trouxe um comentário aqui interessante. Pera aí, meu amor. Parece um papagaio. Ela tá a mil. Tá bom, peraí que tu tá na aula agora. Realmente, a Lima falou aqui, Lima 8, ela falou, teve um comentário anterior aqui no Instagram, que ela disse, realmente é um vício que está destruindo os relacionamentos, uma péssima carga energética, sexo com amor é divino, a pornografia é objetiva ao corpo. É, nós homens fomos educados na pornografia, né? Eu estava falando a Eveline, quando eu morava lá no sertão do Pernambuco, eu era começo da adolescência, então aparecia aquelas revistas pornô, que era pornografia pura mesmo, não tinha nem não era tipo uma Playboy que você vê comentário, vê alguma matéria, né? Era só mulher transando com homem, aquelas coisas. Então, eu nunca conversei sobre sexo com meu pai, sobre sexualidade com meu pai, nunca conversei com minha mãe. As mulheres são reprimidas sexualmente e os homens são elevados, né? Eu me lembro que eu fui iniciado no sexo com uma prostituta. Eu estou confessando isso para vocês aqui, porque eu gosto de que as pessoas conheçam a nossa história. Né? Com meu irmão mais velho, eu era um garoto, assim, com uns 13 anos. Então, assim, é aquela coisa, para o homem tudo pode, para a mulher nada pode, né? As mulheres eram, o nível de repressão era muito alto. Minhas irmãs, quando nós íamos para uma festa, então ela ficava lá com meu pai na mesa, então a pessoa para dançar com minha irmã tinha que pedir permissão ao meu pai, né? E quando ele ia com a cara da pessoa e aceitava, ele pegava minha mãe e ia dançar junto com a minha irmã para ficar ali vigiando, né? Enquanto os homens não, estão todo mundo solto. Então, essa forma, esse foi um dos motivos pelo qual eu organizei em 2020 o Congresso Sexualidade e Relacionamentos, porque eu descobri que principalmente as mulheres que nos seguiam, né? Meu irmão me levou para um prostíbulo. Eu fui iniciado com uma mulher, Ricardo, não foi com ele, não. Ele foi com o irmão dele ao... meu irmão me levou lá, né? Eu acho que eu tinha lá na casa anos, das primas. Levou lá para, né, para que eu fosse iniciado. Tomar um café, né, lá com as meninas. Isso no meu pai nunca soube disso, era tudo escondido também, né? Mas assim, ele, não, você já está um menininho, tem que... Então era aquela coisa, né? Então você... Então... Só que hoje você tem, de certa forma, algo que as pessoas estão sendo iniciadas na pornografia, porque você encontra isso fácil no YouTube, né, em todos os lugares. Então, as pessoas estão sendo educadas sexualmente, né? As pessoas estão sendo educadas sexualmente, né? Eu tinha 13 anos, eu acredito que era 13 anos, né? 12, 13 anos. Então, as pessoas são educadas sexualmente, assim, por pessoas que não estão educando. Então, é exatamente isso, é só o corpo. Não tem amor, não tem, ou seja, é o tamanho do membro que é grande. Aí tem mulheres transando com cavalos, entendeu? Então, tem essas coisas, assim, as aberrações, né? Então, assim, ou seja, é o nível baixo da sexualidade, né? Da vibração muito baixa, né? E aí não existe... Então, o sexo é uma coisa mecânica. E o que está acontecendo com essa falta de educação, de uma orientação sexual, né? Isso deveria ser realmente algum tema
né? Eu até nesse congresso eu entrevistei 36 grandes especialistas do Brasil e do fora do Brasil, né? E eu percebi que isso aí é o buraco é mais embaixo. Essa questão da sexualidade é quase uma doença para muitas pessoas. É, 70%, de acordo com as pesquisas dos homens casados, eles são viciados em pornografia, e 30% das mulheres, né? Então, o que acontece é exatamente isso, é porque nós não somos educados para o amor, nós somos educados para o sexo, e o sexo sendo feito de qualquer jeito, né? Ou seja, então você termina se distanciando de algo sagrado, né? Algo que é o fruto da vida, né? É algo que potencializa um relacionamento, né? Que nos coloca em energias e vibrações mais elevadas, e você, né? Ou seja, você ali está, como a Eveline falou, e aí essas pessoas que estão vivendo assim, imagina uma mulher que começa ali muito aos 20 anos, né, ou antes, muitas começam mais cedo, né, trabalhando em filme pornô, só que daqui a pouco ela vai se degradando, o corpo vai se auto, né, destruindo, porque ela vive exatamente nesse mundo do álcool, das drogas, então ela vai se depreciando, daqui a pouco ninguém quer mais ela. Então aquilo, ninguém, ela não tem mais valor no mercado, entendeu? Porque ela não, ela virou um objeto, né? Então por isso que essas mulheres se suicidam, né? Então, mas é muito importante que também tem muitas relações suicidas. Suicida porque as relações estão sendo destruídas, né, pela pornografia, porque exatamente porque as pessoas estão despreparadas para o amor. Então, esse ponto que você trouxe aí, Eveline, eu vi isso de perto, porque eu fiz um treinamento lá na Praia da Pipa. Eu pedi para uma amiga minha, terapeuta, atender todas as mulheres e perguntar qual é o problema principal. 100% era sexualidade. As pessoas, as mulheres estavam todas insatisfeitas, né? Viviam relações de insatisfação, algumas vivendo relações abusivas, né? E aí você aí cai exatamente, né? Então você vai buscar, em vez de buscar se curar, né? Você vai porque não pode conversar muitas vezes. Então, homens e mulheres, se preparem para os relacionamentos. Transforma a sexualidade em algo divino, porque senão isso pode ser, né, algo destrutivo para a sua vida e para o seu relacionamento, né, quando você de repente não olha para essa criança, né, não olhou para toda essa história, não reescreveu a sua história. Então é muito importante esse aspecto aí de você reescrever a história. Então, nós homens somos educados para tudo pode, e as mulheres nada pode. Quando essas pessoas se encontram, elas estão em um universo completamente diferente, né? E aí o homem é educado, né, dentro dessa coisa mesmo da busca do prazer de qualquer jeito, né? Por isso que há tanta dificuldade nos relacionamentos. Então, esse aspecto é algo, você que é pai, procure conversar com seu filho, eduque seu filho, porque senão ele vai ser educado pela pornografia. E isso não vai ser uma coisa boa. Esse referencial que ele vai trazer para lidar com as mulheres vai ser péssima. A mesma coisa às mulheres. O referencial dela, educada pela pornografia, vai ser muito ruim para que ela possa ter um relacionamento saudável, e essa sexualidade possa ser potencializadora do amor, né? Exatamente. O que mais, E eu vou Eveline? pegar um gancho no terceiro que eu considero mau hábito. Não estou falando por Interessante, interessante aqui, Eveline, porque tem a Juju que está dizendo: cheguei agora, estou no relacionamento compulsivo. Já disse que não quero, mas preciso de ajuda, né? Isso acontece muito. São os relacionamentos tóxicos, né? As pessoas estão fazendo sexo por amor, porque exatamente, está apenas a busca de um prazer que vai lhe aprisionando, né? E vai gerando o desprazer que vai vir disso aí é melhor. Juju, procura a Eveline, faz uma consulta com ela de mesa radiônica. Manda uma mensagem no privado, porque aí ela pode te ajudar, tá bom? E Eu às vezes indico a é vocês. justamente isso toda criança, às vezes você está num relacionamento porque você traz uma carência, ninguém supra aquela carência, mas aí você se acomodou a estar ali, né? Só que aquilo vai te consumindo, né? Vai te sugando. Quando você vê que você está doente, de várias formas, você pode ficar doente fisicamente, emocionalmente, energeticamente, né? Então você precisa sair desse ambiente que está te adoecendo, né? No caso desse relacionamento. E aí, quando você tem ajuda, né, de alguém, isso é mais, isso não é que é fácil, né? Mas isso fica de uma forma que você consegue se curar, né? Mais rapidamente. Então,
um apoio, né, emocional. É, a terceira coisa que eu botei aqui na lista, eu fui colocando conforme foi surgindo na minha cabeça, né, pegando um gancho na pornografia, seria justamente as drogas, né? As drogas, sabe que espiritualmente, em volta de um, do lado de alguém que está consumindo drogas, tem espíritos obsessores ali do lado, vai, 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 não fuma mais, cheira mais, vai, vai. Isso, eu não consigo descrever em palavras a vibração disso, né? O que que isso representa energeticamente, né? Então, o quão mal isso faz para a pessoa que está ali e para toda a família, né? Porque aí ele volta para casa, ele leva toda essa galera lá e isso vai minando e vai matando ali as pessoas. Então, quando às vezes alguém me traz assim, ai, mas e tem tanta droga permitida, né? Ninguém fala que o álcool é uma droga. Gente, o álcool é uma droga, por que ninguém fala isso? Um cigarro, né? Eu acho tão curioso vender cigarro no supermercado. Aqui no Odeio tem vários mercados que vendem cigarro, assim, tá no caixa. Então, como que pode vender uma droga no meio das frutas? Aí eu nem tenho vontade de ir lá, comprar fruta lá, porque o cigarro tá lá perto. Sabe, aquilo na minha cabeça não entra, né? E é tudo permitido. Aí atrás do cigarro, esse dia meu filho falou, mãe, me dá um arrepio tão grande quando eu vejo. Porque atrás do cigarro tem lá aquele pulmão todo preto, aquele rato morto, aquele feto. Mal formado e tá tudo bem, né? E assim vai, vamos vender a pinga e vamos tomar cerveja e ouvir a sofrência e tá tudo certo. Gente, são drogas, né? Mas ninguém vai falando isso. Mas o açúcar, ele não vai minar a sua família inteira, sabe? Ele não vai fazer, ele não vai destruir a sua família como um crack vai destruir. Como, entende? E a maconha, que a maconha é a porta de entrada, né? Eles usam para, começa ali, mas ele vai avançando. Não estou falando, obviamente, do uso medicinal. Estou falando como consumo, né? E eu já trabalhei de perto com dependentes químicos e alcoólicos, né? E caramba, a destruição que se faz na família das pessoas, né? Com a pessoa e com a família das pessoas, né? Atende moradores de rua. Então, assim, eu ouvi esse relato, senti, vivi esse relato de muito perto, né? Então, e as pessoas vão tolerando isso, né, na família, e incentivando, e é legal, né, e aí você entra, vê os grupos de WhatsApp, só tem foto do povo bebendo, em 15 anos tá enchendo a cara e é massa. Né, isso não faz sentido para mim, sabe, porque o que vai acontecer com esse menino de 15 anos quando tiver 50? Tomara que ele chegue a 50, né? Então, assim, são tantos os malefícios. Agora, energeticamente, né, que eu quero trazer também essa visão, é muito forte, é muito denso, né? E aí a pessoa fala, caramba, parece que eu não consigo. Você falou-se muito aqui em procrastinação. Às vezes você não entende por que que você está procrastinando tanto, né? Mas todo dia você toma uma cerveja. Todo dia você toma uma tacinha de vinho, mas a tacinha de vinho tem lá a substância da uva, com não sei o quê. Mas, meu amor, tem álcool. Então, se você quer, o antioxidante, consuma de outra forma, porque o álcool não tem como falar de outra forma. Ele infelizmente, ele vai consumir a sua energia. Ele vai te puxar lá para baixo. Então, aí você fica patinando na vida, né? E aí vamos fazer um curso de definição de metas para curar essa minha procrastinação. Não vai adiantar. Não vai adiantar se você não olhar para aquilo que está te adoecendo, entendeu? Deixa eu olhar aqui os comentários. É, os vícios, né, são realmente... E a gente normalizou, né? Normalizou vícios tão cruéis, né, como o álcool, né, e o cigarro. Né? E eu sei disso. Sim. Porque eu já bebi. Não era um dependente, mas cigarro, toda pessoa que fuma é dependente. Eu fui dependente de cigarro. E aprendi a fumar com minhas irmãs, né? Eu era o caçula, e aí você... É aquela coisa da cultura do cigarro. Os meus heróis, dizia que naquela época eu não conhecia essas drogas permitidas, proibidas, né? Como caso, os meus heróis morreram de overdose, né? Não era isso. Açúcar é um outro veneno também, né? O açúcar, sobretudo o açúcar branco, também é um vício. São os três pós que matam, né? Sal, açúcar e cocaína, né? É o açúcar branco, o sal processado também é tão veneno. Um sal bom não tem
na verdade, você deve consumir com regularidade um bom sal, porque ele é cheio de nutrientes, né? Mas o açúcar branco, ele é um inflamatório, um dos piores inflamatórios que nós temos. Nós temos causa problemas no corpo, deformações no corpo, entendeu? Então, e gera dependência braba, muito, muito, muito pesada, sem dúvida alguma. O que mais, Evelyn? O que mais? Falamos de mentira, fofoca, drogas, pornografia, violência. Só coisa boa, né? Às vezes eu botei a violência física, emocional, a violência verbal, né? E todas essas são formas de violência, né? E elas vão te machucando, te ferindo, a ponto de você adoecer. Quantas foram as pessoas que chegaram, né, ao meu consultório ou numa mentoria com a Alce por causa de violência? Porque foram violentadas, né? Violentadas emocionalmente, às vezes fisicamente, né? Energeticamente, espiritualmente, verbalmente, né? E antigamente a gente, o pessoal é mais antigo, a gente aprendeu que estava tudo bem, né? Estava tudo bem você ser violentado verbalmente, porque a pessoa tá nervosa, né? Pode, gente. Né? Ontem a gente falava sobre frequência impressional, por exemplo, do palavrão. Né? Isso é uma coisa que eu não consigo ficar perto, que eu ouvindo, né? Então aí a gente volta na música, né? Tem música que fala mais palavrão, que se não tiver palavrão, acho que não sai a letra ali, né? Então, se você entra numa casa, né? Se você entra numa casa em que tem. Em que são palavras ditas e não ditas, né? Porque existem violências. A pessoa olha para outra, ela já fica assim. Aí ela não consegue ser ela mesma, né? A mulher não consegue, principalmente a mulher não consegue ser ela mesma, porque o olhar de quem é violento, ela já ficou assim, meu Deus do céu, né? Então, a casa, quando a gente vai limpar a casa, a pessoa às vezes não fala nada para mim, mas quando eu abro a mesa e falo, nossa senhora. Como é que ela está sobrevivendo, né? Num ambiente desse, violento assim, onde ela não consegue ser ela mesma, né? Então, essa violência falada, não falada, essa violência calada, né? O jornal, a mídia, que faz muita violência física, né? Sobre a mulher e as crianças, enfim, mas é muita violência calada, né? Isso, infelizmente, para muita gente é um hábito. Filho, por gentileza, fecha a porta para a mamãe, por favor. Botou um saco no pé e está imitando o som assim. Não, meu amor, ele vai interferir no som aqui da mamãe, tá? Aqui que você deu para as crianças comer hoje? Meu Deus, eles estão hiperativos? Né? Exatamente, essa coisa da violência verbal e emocional, mas é muito comum, mas muito, né? Sejam de pais para filhos. Né? Sejam de filhos para pais, que quem nunca, né, ouviu uma história de alguém idoso aí que sofre maus tratos, seja do esposo, da esposa. Então, assim, não tem como, né? Claro que isso vai te adoecer em todas essas camadas, né, que a gente está citando, né? Pois é, né? Também a violência muitas vezes está sendo normalizada, né? A agressão, entendeu? Então a gente vive numa sociedade onde nós vivemos numa sociedade punitiva, né? Então a questão das drogas, elas precisam ser tratadas dentro de um aspecto de saúde, precisa do ser humano, precisa ser educado, os pais precisam se orientar, a sociedade como um todo, né? Para ter essa compreensão de que tudo que você está buscando como uma droga, seja uma droga permitida ou não, né? Porque tem muitas drogas que estão nas farmácias, são tão destrutivas quanto as drogas permitidas, né? Então, é dizer que nós estamos aqui para sermos livres, né? E toda droga, seja um antidepressivo, um ansiolítico, as pessoas estão viciadas em tomar omeprazol, não, a pessoa tem um problema no de refluxo, vai tomar omeprazol, essas bombas de prótons, né, que são altamente destrutivas. Depois a gente abre para perguntas, viu, Ricardo? Só para não quebrar o raciocínio. Então, é muito importante saber que as drogas,
O que é que as drogas fazem, como o álcool, qualquer outra droga, né? Ela de repente tira você de uma ansiedade momentânea. Ela tira você de uma timidez, né? De um programa, de uma programação de baixa autoestima. De repente você tem pessoas que bebem, elas estão ali, se transformam, você olha e diz, é outra pessoa. É outro ser humano apareceu ali, né? Então as drogas, elas eliminam as baixas frequências. A frequência do álcool, segundo David Hawkins, a frequência, no nível de consciência do álcool é 100, né? E 100 é a frequência do medo, né? Então você vai encontrar isso exatamente, as pessoas vivem. Então você está, ou seja, o álcool, ele não tem como elevar o seu nível de consciência, né? Por que é que o álcool, as pessoas se sentem, às vezes as drogas levam você para níveis, parece que você está no paraíso, né? Porque elas eliminam as baixas frequências. Então ela tira você. Peraí, tá bom, meu amor. Peraí que o tio tá falando agora, tá? Então, ou seja, elas tiram você, deixa as baixas frequências são eliminadas, uma situação de timidez, de medo. Quer sentar aqui? Peraí que Rafa quer participar aqui. Boa noite. Agora ouve o tio, que o tio está falando para não interferir no raciocínio. Então você tira a inocência, né? Então você de repente passa a acessar um nível de consciência que você normalmente não acessa. Então o que as drogas fazem é exatamente levam você para um lugar que você não sabe como ir sozinho, entendeu? Então você fica no estado de êxtase, uma paz, não, eu senti um amor naquele estado. Estava tão embriagado que entrei no estado de êxtase. Aí você diz, poxa, aí qualquer que seja a droga pode levar você para um nível de 350, segundo David Hawkins, que é o nível da aceitação, a frequência alta, poucas pessoas conseguem chegar lá, ao nível da compaixão, da paz, a nível de 600, né, a frequência altíssima. Então a pessoa entra num estado de êxtase, né? E aí ela diz, eu quero mais disso, né? Eu ali que vi uma pessoa com baixa autoestima, complexo de inferioridade, vitimizada, reclamada, de repente você vai para o paraíso, né? Aí tirou a tristeza. Ah, agora eu sou uma pessoa feliz. Mas como você foi para lá artificialmente, né? Você foi para lá, aqui é a Rafaela, você foi para lá artificialmente, né? Aí só que você quer ir mais vezes. Você quer ir mais vezes. Nesse ir mais vezes, o que é que acontece? Você compromete os seus receptores celulares, você vai perdendo a sua autonomia e você vai precisando de doses maiores, porque você está comprometendo os seus receptores celulares, vai estragando. Por isso, muitas pessoas chegam a morrer até de overdose. Mas o pior que as drogas sejam permitidas ou não, né, é deixar você exatamente uma pessoa dependente, né? E as pessoas dependentes, não sei se você tem alguém na sua família dependente de álcool, de qualquer outra droga, né? O quanto isso é doloroso para a família, né? Ou seja, aquela pessoa, ela está se auto-excluindo da sociedade e ela tende a criar sérios problemas para a sociedade, para a família como um todo. Então é um ser humano, né, que está ali no estado de sofrimento. Como medir a frequência do medo? Eveline, depois aqui no final, ela pode fazer uma medição aqui de umas pessoas. A gente pode escolher aqui três pessoas para medir a frequência, para vocês terem uma ideia na prática como faz. É exatamente isso que nós estamos no treinamento de reprogramação quântica celular. O que a gente está fazendo com as pessoas é contribuindo para elas elevarem o seu nível de consciência sem precisar das drogas químicas. Porque todas as drogas que você está procurando através do álcool, através da maconha, nós temos um circuito endocannabinoide no cérebro. Nós produzimos cannabis no cérebro naturalmente, é um circuito poderosíssimo, né, que você ativa, por exemplo, quando você faz atividade física. Então você tem um circuito, você produz as endorfinas, que são os mesmos receptores da cocaína e da heroína. E você produz isso também em atividades físicas. Você produz quando você está amando, você produz quando você está cantando, quando você está dançando, quando você está feliz da vida, entendeu? Então você tem como produzir essa felicidade, você tem como produzir a química da felicidade
sozinho, né? Só que isso requer que você tenha nível de consciência mais alto. Porque se você está acostumado na mediocridade dos pensamentos, né, da negatividade, do pessimismo, você não vai chegar. Não vai chegar. Pera, tá, meu amor, peraí. Ela hoje está virada aqui. É, então você... Não faz parte do movimento do amor exigente. Então você termina perdendo essa liberdade, entendeu? Então, o treinamento de reprogramação quântica celular, que depois a gente vai falar no final para vocês mais detalhadamente, a gente vai estar inclusive em Florianópolis no próximo final de semana, nós estamos, é uma técnica voltada exatamente para dizer, não, você não precisa, as drogas boas, de qualidade, que não destroem você, estão dentro de você, mas elas exigem que você evolua como ser humano. Então, o caminho da evolução é o caminho que liberta você de todos os vícios, de todas as drogas e leva você para a região do poder, liberta você da região da força, que é exatamente onde estão os vícios, as dependências, né? A miséria humana está exatamente abaixo da frequência de 200 na escala de Hawkes. É isso mesmo, Evelyn? Exatamente. E o quinto aqui que eu coloquei é o ego. É o ego, né? É você se achar. E aí, uma coisa que não é muito falada... Que bom, Wilson, a gente espera você ainda no curso. Se não puder fazer presencial, venha para online. O ego espiritual também, né? Porque a gente que está aqui nessa caminhada, então a gente trabalha com muitos terapeutas, com muitos coaches, um pessoal que está nessa... E às vezes é uma cilada, né? Você acaba achando que você... É o cara, né? Se a gente entende, todo mundo nasceu, está todo mundo aqui para aprender, né? Esse é o nosso grande propósito de vida, né? Hoje em dia está virando até moda falar, né? Qual é o seu propósito de vida? Ah, meu Deus, fica o meu propósito de vida. Eu falo, gente, se o seu propósito de vida, se você não está vivendo para evoluir, aprender e servir, você deve estar fora do seu propósito de vida, porque esse é o propósito de vida de todo mundo. Né? Então, está todo mundo aqui para aprender. Cada um aprende no seu tempo, uns mais rápido, uns mais devagar, alguns tropeçam um pouco mais, né? Outros encaram professores, né? Com matérias um pouco mais rebuscadas, né? Mas todo mundo tem seu caminho. Né? Não adianta olhar para o outro e falar assim, meu Deus, né? Não, eu enfrentei esses dias uma situação em que uma pessoa que já fez parte da minha vida, ele disse para mim, nosso problema é que são as mágoas, né? E aí eu fiquei quietinha e eu tive muita compaixão, porque eu vi quanta mágoa tinha, né? No coração dele. Meu Deus, eu vou rezar por ele, enviar amor e luz e agradecer, né? Por tudo, por todas as lições, né? E eu respeito que tem mágoa. Vocês imaginam falar seguinte, ser humano querido, eu não tenho nada, né? Eu sou o máximo. Eu já consegui receber. Não, está cada um no seu caminhar, está cada um no seu tempo, né? Então a gente de vez em quando tem que baixar um pouquinho o pet, né? E esse ego, ele impede a gente de dar grandes saltos, né? Os saltos quânticos que a gente fala. Às vezes é por causa do ego, às vezes você tropeça na prosperidade, né? Você bloqueou a prosperidade na sua vida por causa do ego. Eu já vi muito isso. No consultório, em mesa radiônica, né? A pessoa, ela tá dando cabeçada na vida, né? Na prosperidade, nos seus negócios, no seu próprio propósito de vida, na sua caminhada evolutiva, em função do ego, né? E às vezes, por que eu quis chamar a atenção? Porque é uma coisa que às vezes você não percebe. Então, quem sabe agora ouvindo, né? Falando, caramba, deixa eu pensar, será que eu tô vivendo muito? Né? O meu ego está muito grande mesmo, pode ser que esteja me atrapalhando em alguma coisa, porque se o outro aponta, e às vezes aponta de uma forma não muito delicada, você vai ficar muito chateado, você vai ficar muito machucado, né? Então, é uma questão da gente se olhar mesmo para dentro, né? Porque às vezes você não percebe, está no automático, você já colocou aquilo como ato na sua vida, e você está vivendo como se a sua verdade... fosse a verdade que deve ser imposta para todo mundo, porque só a sua verdade que vai libertar e salvar, né? Só você que é o cara, não é verdade? Então, precisa trazer mais essa visão, né? Independente de qualquer religião aqui,
se a gente pensar nos grandes mestres, se a gente pensar em Jesus Cristo, se pensar em Buda, Krishna, vamos pensar na Madre Teresa, nesses grandes, ícones espirituais, cadê o ego desse povo? Né? Cadê? Cadê um deles se achando? Claro que não, e eles eram caros, não eram? Então a gente, que é um pouquinho menos, vai se achar. Né? Não cabe, não. Não cabe, não. E isso vai atrapalhar muito a sua caminhada evolutiva em todos os sentidos. Né? Então, eu acho que isso também é uma coisa que tem que ser olhada assim, com muito carinho, muita delicadeza. Né? É perfeito. Né? O ego é esse programa, essa história que a gente se acostumou a contar a partir desde quando estávamos no útero da mãe, recebendo ali... as informações chegadas, né, pela corrente sanguínea, né, nós estávamos modelando essa máscara social, né, a persona social. Então, quantas capas você tem? Quantas máscaras você construiu? Né, quantas máscaras nós construímos na vida para sobreviver? Quantas, muitas vezes, visões equivocadas das coisas, compreensões limitadas das coisas, agir sem... compreender as leis universais nos levaram a mascarar a nossa realidade. Então, o ego tem a ver com essa máscara, né? Com esse programa também, né? O trabalho que a gente vem fazendo na reprogramação quântica celular, ele traz exatamente isso, essa possibilidade de você reprogramar-se, né? Mas a reprogramação, ela também, né? Ela também depende de você estar disposta a evoluir como ser humano. Né? Porque o ego é como se fosse a lente que você está vendo a realidade, que está associada ao seu nível de compreensão. O David Hawkins mostra ali que cada pessoa vê Deus a partir do nível de consciência. Entendeu? Por isso que não dá certo você discutir sobre religião com as pessoas, porque... a pessoa está no nível 100, o outro está no nível 200, eles vão entender Deus de outra forma diferente. Né? Quanto maior o nível de consciência da pessoa, né, a compreensão de Deus vai mudando, né, vai mudando. A compreensão sobre as próprias religiões vai mudando, porque você vai passando a ter acesso direto à fonte, como os grandes mestres faziam. Na verdade, eles nos ensinaram um caminho, né, o caminho do amor é o caminho do acesso direto à fonte, né? E assim buscar essa inteligência interior, né? Então, fantástico, Evelyn, todos os que vocês trouxe aí, né? Eu vou acrescentar mais alguns maus hábitos que são altamente destrutivos, né? É um dos hábitos que eu considero extremamente destrutivo é o pessimismo. O pessimismo. Você já conviveu com uma pessoa negativa? Você já conviveu com uma pessoa baixa astral, aquela pessoa que está mal-humorada, né? Então ela está sempre olhando, né, o lado ruim das coisas. Ela está sempre duvidando das pessoas, né? Elizabeth Blackburn chama, inclusive, tem uma característica cientificamente comprovada, né? Que ela chama de hostilidade cínica, que é exatamente a pessoa que está sempre... imaginando que ela está sendo, ou seja, ela está sempre duvidando do outro, ela não acredita nas pessoas, ela está sempre olhando para o lado negro das coisas e sempre ali, interiormente, ela está dentro de um processo de negação das coisas. Né? Então, o pessimismo, ele leva você para frequências muito baixas. Né? E aí você, o pessimista, é aquela pessoa que está sempre... Tem um pessimista também que tem aquela coisa do São Tomé, né? É o ver para crer, né? E aí ele termina, como ele está sempre negando as coisas, o pessimista tende a ver a vida sempre pelo lado ruim, né? Porque ele está na vibração da negatividade. Então, se você está na vibração da negatividade, o pessimismo vai reforçar. Aí você diz, olha, está vendo que não dá certo mesmo as coisas para mim? Está vendo como tudo é complicado, né? Tudo é difícil para mim mesmo, olha aí como é a vida para mim. Você, claro, você está atraindo isso. Você está usando, você está também ignorando a lei, a chamada lei da atração, a lei da causa e efeito. Você está plantando sementes que você mesmo vai ter que colher. Né? Então, o pessimismo, ele reduz a sua, ele reduz os telômeros, o comprimento dos telômeros,
ele bota seu nível de consciência lá para baixo, e ele coloca em você uma lente de percepção que faz que você veja o mundo ruim, né? Mas só que você não está percebendo que você que não é, você está vendo o mundo ruim a partir da sua própria lente, e que esse mundo pode ser transformado se você se determinar a ser uma pessoa mais otimista. Mas você diz, Wallace, mas como é que você é otimista se as coisas não estão dando certo? É porque você não está percebendo que as coisas não estão dando certo, é porque a vida está convidando você a mudar o seu olhar. Como é que a vida, as coisas vão dar certo se você continua no pessimismo? A vida está lhe convidando, dando chacoalhadas, balançando você assim, dizendo, olha, olha aqui, aí ele traz uma doença, ele traz um acidente, ele traz uma perda, traz alguma. Traz, você não percebe, né, as chacoalhadas, e aí você continua se sentindo. E aí você vai para o outro aspecto, né, que é terrível também, outro vício terrível, que é a vitimização. Aí você cai na vitimização. O pessimista tende a cair na vitimização, né, que é outro mau hábito altamente destrutivo. Ah, não é porque é comigo, é porque é azar, eu tenho muito azar. Você não está percebendo que o que você está chamando de azar nada mais é do que a construção que você está fazendo. É um mau hábito que você tem de negatividade. É um mau hábito infantil, né? É infantilização. A vitimização é você ainda não se adultizou. Você ainda continua criança. Criança reclama. Criança está nesse campo do ego. Ela é o centro. Ela quer que as pessoas estejam ali submissas às suas vontades, né? Então, crianças, elas estão sempre batendo o pé e reclamando quando as coisas não dão certo, elas querem ser do jeito dela, e aí onde vem um processo de educação, de você mostrar o caminho, né, do aprendizado através das experiências, né? Então, pessimismo é um péssimo hábito que puxa a vitimização, que é um hábito altamente destrutivo, que o próprio Bert Hellinger, né, quando eu organizei o Congresso de Constelar, o Congresso Internacional de Constelação Familiar, a Sofia Hellinger, a esposa do Bert, me disse, o Bert não constela vítimas. Ele simplesmente não aceita constelar. Porque ele disse, a vítima é uma vítima. É uma pessoa que você arruma uma solução, ela arruma um problema. Então deixa que o cinto aperte um pouco mais. A vítima, a pessoa pessimista, ela vai precisar, ela está no campo da força. Ela está exatamente num campo desempoderada. Então ela vai precisar aprender naturalmente através de sofrimento, às vezes de muito sofrimento. Às vezes ela vai precisar de muitas vidas, né? Para quem acredita em outras vidas, vai precisar de muitas aprendizados, porque a vida está dizendo, olha, olha aqui, rapaz, presta atenção, vou lhe dar um diabetes aqui, aí o diabetes, não, vou lhe dar um câncer, vou dar alguma coisa mais complicada, e aí você continua reclamando, né? Continua se vitimizando, e aí você continua agindo como uma criança que não se adultiza, né? Então as pessoas adultas, elas se empoderam. Por isso que a frequência de 200 na escala Hawking é um divisor de águas. Por isso que o foco do nosso trabalho hoje é empoderar as pessoas, né? Ou seja, é o remédio para todos os males, chama-se evolução. Ah, você quer ser feliz? Evolua. Ah, você quer ser uma pessoa saudável? Evolua. Você quer ser uma pessoa próspera financeiramente? Evolua. Você quer ter paz interior? Evolua. Você quer superar a depressão? Evolua. Você quer superar a ansiedade? Evolua. Você quer superar o vício? Evolua, né? Porque quando nós evoluímos, né, nós passamos a ter referenciais outros. Em vez de eu buscar eliminar as baixas frequências através do álcool, ou através da cocaína, ou de qualquer droga, ou de um antidepressivo, um ansiolítico, eu vou buscar mudar os programas. Eu vou buscar exatamente mudar aquilo, o meu olhar, né, negativo, o meu olhar pessimista, o meu olhar vitimista para as coisas que me desempoderam, né? E aí o outro mau hábito é que é altamente destrutivo, que tende a manter as pessoas tanto no vitimismo como no pessimismo. Tá, meu amor, peraí, deixa eu concluir aqui o raciocínio. É a dificuldade de perdoar. Então tem pessoas que são rancorosas, elas vivem no rancor. Elas vivem, como a Eveline falou, a pessoa vive na mágoa. Elas cultivam aquela mágoa, né? E veja que a pessoa rancorosa, magoada, ela também é uma pessoa vitimizada. Ela também é uma pessoa pessimista. Ela quer que ela é uma criança, né? Ou seja, ela é uma criança que quer que o mundo
seja como ela quer, né? Ela quer ser como ela quer, isso, né? Ou seja, ela não está disposta a aprender, a pancada vem, mas ela não está disposta a aprender, ela está disposta a reclamar. Então ela se separa, ela tem um relacionamento, ela se separa, então ela tem que botar culpa no outro. O outro é o demônio, o outro não presta, o outro. Muitas famílias se destroem exatamente isso, e ainda leva isso para os filhos. E ainda fala mal para os filhos, ou seja, envolve os filhos no seu relacionamento. Então tenha cuidado com isso, né? A dificuldade de perdoar, ela é uma porta aberta para você perder o sentido da sua vida, porque sua energia está direcionada para o outro, né? É como se você tivesse. Uma vez eu vi uma frase, achei interessante. Essa dificuldade de perdoar esse rancor, esse ressentimento, e você já deve ter passado por isso, porque eu também, como ser humano, naturalmente, já passei por situações assim. Então você está preso ao outro. Você só pensa na pessoa, só fala na pessoa, só. Né? Então é como se o suicida que está pulando da ponte e você diz: espera aí, deixa eu pular junto com você. Né? Então você bota lá a corda no pescoço e vai junto. Entendeu? Então a dificuldade de perdoar é um vício também. É a amargura, é você querer continuar se vitimizando, não estar disposto, disposta a sair daquele programa e perceber que, na verdade, você atraiu uma situação. Todos nós atraímos as pessoas certas, que são nossos professores. A vida não dá ponto sem nó, como a gente costuma dizer lá no Nordeste. Não dá ponto sem nó, nada acontece por acaso. Entendeu? Então você ter, né? Aí quando você começa a perceber, chamar essa responsabilidade, então a gente pode ir para um outro lado do perdão, que é o que eu chamo, né? Que eu venho estudando isso aí, é um tema que eu quero me aprofundar cada vez mais, que é o perdão radical. Você dizer: poxa, não tinha nada que perdoar, na verdade, eu é que atraí aquela situação. Uma parte minha precisava ser educada. Aí quando você percebe isso, você libera o outro. Você diz: o outro estava ao meu. Não, mas o cara, a pessoa era muito ruim, a mulher era. Olha, o que a pessoa fez de desonesto, de agiu de má fé, é problema dela. Deixe que o universo cuida. Não é você que vai resolver. A vingança não vai colocar você no lugar. A vingança vai colocar mais dificuldade na sua vida. A violência, como a Eveline falou, é todas essas pessoas que estão agindo de forma violenta, elas estão destruindo a sua vida, né? As pessoas que estão estimulando as pessoas a agirem de forma violenta, elas estão pagando, vão pagar um preço alto por isso. As pessoas que estão inspirando as outras a serem violentas, o caminho da violência é um caminho destrutivo. Você destrói sua vida, destrói a vida das outras pessoas e a vida perde o sentido. E aí, ou seja, a vida vai levar você para uma situação de muito sofrimento, porque você está agindo de forma que gera muito sofrimento para as outras pessoas. Aí você vai, chega uma hora que você vai acordar, né? Você vai acordar e vai perceber, né? Tem um garoto, eu tenho uma carta linda de um jovem aqui que foi preso na Suíça, um jovem buscador, um buscador espiritual, né? Só que ele, querendo acelerar o processo dele, terminou entrando no mundo das drogas e resolveu traficar droga, foi para a Suíça. Foi o que aconteceu com ele. Ele foi preso, né? Ele foi preso. E aí, olha só que coisa interessante. Uma aluna minha, que eu já dei curso na Suíça 2 vezes, né? Uma aluna minha pegou um livro meu, ela fazia um trabalho voluntário, e deu para esse garoto na prisão, né? Deu o meu livro, deu um salto quântico na sua vida. E esse garoto deu um salto quântico na vida dele. Ele era um buscador espiritual. Só que ele estava ali, ele terminou querendo, achou que acelerar o processo dele seria através das drogas. Aí ele quebrou a cara. Mas ele teve uma oportunidade, né? O livro chegou na mão dele, ele demorou a ler, emprestou a um, emprestou a outro, emprestou a outro. Quando ele foi, ele sofreu uma punição dentro da prisão, né? Ficou lá preso, né? Sem poder ver TV, sem nada. Ele disse: não, agora eu vou ler esse livro. Ah, o livro, plá, né? O livro puxou ele para real e ele conseguiu dar um salto quântico dentro da prisão. Eu fiquei surpreso que eu recebi essa carta. Eu estava lá em Recife, de repente eu recebo uma carta da Suíça, né? Uma pessoa que eu nunca vi falar, ele pegou o endereço da minha empresa lá no meu site, né, e mandou lá para o meu escritório na época, e terminou a carta chegando até mim, quando eu vi um garoto dentro da prisão
E esse garoto, o ano passado, ele foi solto, nós fizemos uma live juntas. Então, ele pegou meu livro, traduziu em 3 línguas e deu para as pessoas dentro da prisão. Então, isso é uma coisa interessante. Ele, de repente, sacou, né? De repente, ele, diante do sofrimento, ou seja, ele foi buscar um curtar o caminho através das drogas, ele terminou esbarrando no sofrimento. Mas ele teve uma oportunidade, ele pegou essa oportunidade. Eu pergunto, você está fazendo isso? Tá? Então, às vezes, mesmo dentro de uma prisão, você pode ter uma oportunidade. Mas quando você insiste no movimento de querer ter razão, no movimento violento, é possível que você se aprisione, né? E que você não tenha, você não dê chance para você. E aí você vai ser sempre aquela pessoa, né, com a mente escassa, né? Então, a pequenez, o hábito da pequenez é um dos hábitos que eu quero trazer aqui. A mente pequena, é a mente pequena, a mente escassa, eu não posso. Eu não sou capaz, isso não é para mim, né? Isso não sei o quê, isso não sei o quê, eu não nasci para isso, eu não sei. Então, essa é a mente pequena. A pequenez é um dos hábitos que leva as pessoas à pobreza, à miséria, não só à miséria material, porque tem pessoas que são pobres materialmente, mas elas têm uma alma linda. Eu conheço tantas pessoas assim, né? Tem pessoas que são desapegadas das questões materiais, são pessoas maravilhosas. São pessoas que eu conviveria muito tempo. Quantas pessoas simples eu já convivi, né? As pessoas que trabalharam comigo até hoje são minhas amigas, né? As pessoas, eu tenho pessoas que trabalharam comigo, que ajudaram, né, quando minhas filhas eram crianças. São pessoas que têm o maior respeito, que ligam para mim, nós interagimos, entendeu? Eu tenho respeito por essas pessoas. São pessoas simples, né? Mas são pessoas que têm dignidade. E aí você vai encontrar pessoas que elas estão na pobreza porque elas são escassas, elas vivem num estado de pequenez, uma mente pequena, né? Então elas estão exatamente olhando para o copo meio vazio o tempo todo. E isso se transforma num vício também. E aí quando nós olhamos para os outros hábitos que eu falei aqui, do pessimismo, da vitimização, né? Tudo está interligado. Né, da dificuldade de perdoar. Então a pessoa vai dizer, não, mas eu sou assim porque eu sou assim porque meu pai também não tinha mentalidade próspera, meu pai também não me ajudou nisso, ele vivia lá só pensando e aí você vai botar a culpa no pai em vez de procurar aquilo que seu pai não lhe deu, você buscar isso, né? Não, porque minha mãe era assim, aí eu também sou assim porque sabe como é, né? Os pais nos levam a gente. Entendeu? Então você vai sempre responsabilizar, não porque foi a religião, eu tive uma compreensão errada das coisas, porque a religião é assim, então é como se você não tivesse tido a oportunidade de mudar. Entendeu? Então veja que as coisas estão, os maus hábitos, eles são programas limitantes, né? São programas limitantes, né? E aí leva exatamente, ou seja, leva a vitimização, leva a esse processo, né? Esse processo que vai desencadear um dos hábitos que levam ao maior sofrimento, né? O Buda já trouxe isso, que é o apego, né? O apego. Então você se apega àquela pequenez, aquele sentimento de pequenez. Então, você se apega àquilo, você olha a vida por uma lente pequena, não, ou seja, isso não é para mim, eu não sou capaz. E aí, uma forma de você justificar a sua pequenez é ficar falando mal de quem, né, de quem tem sucesso, de quem tem resultados bons na vida, entendeu? É procurar estar julgando os outros, sempre desmerecendo, desvalorizando, não aplaudindo, não elogiando, porque você tem quem, né? Ou seja, se uma pessoa teve sucesso, é porque ela fez isso de uma forma errada. É claro que tem pessoas desonestas, no mundo tem de tudo, mas as pessoas desonestas que estão tendo sucesso com desonestidade ou mentindo, né, com um dos hábitos, maus hábitos que a Evelyn trouxe aí, é porque elas são ignorantes espirituais, né? E aí o apego e a ignorância é um dos hábitos mais destrutivos que pode existir. É a raiz do sofrimento, está exatamente você não perceber que as coisas, você está conectado com todas as coisas. As coisas não acontecem separadamente, né? O que você vê é uma resposta ao seu mundo interior. A sua capacidade de se responsabilizar pela sua vida.
Se você não se responsabiliza pela sua vida, você pode ter certeza que a vida vai buscar botar você nos eixos, né? E ela traz, a vida vai sempre movimentar você para trazer você de volta para o seu eixo, né? Mas se você se perde no vício, se você se perde aí na prática de uma sexualidade, digamos assim, não saudável, então são formas de você se distanciar, né? Na necessidade de ser uma pessoa violenta, de resolver as pessoas excluindo os outros, né? Então você vê que essas ideologias baseadas na violência durante a história, elas só levaram as pessoas para muito sofrimento. Elas trouxeram a cultura do ódio, né? Que é exatamente onde as pessoas elas ficam fragilizadas. Elas vão perder, né? Elas vão perder as pessoas que estão apostando na violência, na destruição do outro, né? Você não tem proposta, mas você tem que falar mal das pessoas. Você vive falando mal dos outros. Mas qual é a sua proposta? O que é que você propõe para o mundo ser melhor, para as pessoas ser melhor? Não, o mundo só vai ser melhor se destruir aquela outra pessoa. Se a gente destruir aquela outra pessoa, destruir ou a religião ou um sistema político, se a gente destruir, o mundo vai se resolver. Agora, sim, e você vai fazer o quê? Né? O que é que você já fez hoje? O que é que você já fez pelas pessoas? Né? Então, assim, é muito importante você perceber isso. Qual é a motivação que as pessoas estão tendo? Não, minha motivação é destruir. Minha motivação é criar confusão. Entendeu? Eu deixar as pessoas com medo. Então, se você vê hoje, as pessoas vivem vendo coisas que trazem ela para o campo do medo, né? Elas são incitadas ao medo, elas são incitadas à confusão, elas são incitadas à violência, elas são incitadas, porque como 85% da humanidade está abaixo da escala da coragem, essas pessoas que trabalham com manipulação, elas sabem que se jogar medo ali, elas, é uma isca que elas vão pegar. E aí elas vão exatamente trazer as pessoas para odiar, para ficar o tempo todo sempre negando alguma coisa. Entendeu? Então é muito importante perceber isso. Como é que você se liberta disso? Se liberta desses maus hábitos destrutivos, né? Você precisa evoluir, você precisa olhar para você, deixar de ser criança, parar de reclamar, parar de se vitimizar, sair desse pessimismo, entendeu? Assumir a responsabilidade pela sua vida. Você não está aqui para ficar reclamando da vida, você está aqui para aprender, né? Todos nós nascemos com as ferramentas. Ah, não, mas eu não estou disposto a aprender. Então tá, então deixa que a vida vai cuidar bem de você. Você vai ter todas as oportunidades possíveis. Tá? Quando você não terá proveito de nenhuma oportunidade, você vai perceber, né, que o sofrimento vai bater na sua porta. Né? De N maneiras, né? E aí você se vitimizar, você ser uma pessoa pessimista, ou ser uma pessoa de mente pequena, ou apegada ao passado, que não larga o osso ali daquele passado, não, porque não, eu não sou assim, porque meu pai, porque minha mãe, porque meu marido, meu ex-marido, minha ex-esposa, porque não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, você tem sempre uma desculpa para dar. Então, quem vive procrastinando está sempre dando uma desculpa. Muitas pessoas colocaram a procrastinação. A procrastinação é uma resposta da pessoa que está nesse campo, né? Ou seja, ela não assume a responsabilidade. Né? Ela não entende que viver é correr risco. Nós precisamos correr risco, tá? Então é exatamente esse caminho que nós estamos oportunizando para vocês. E eu quero aproveitar aqui, né, para fazer... Veja que nós trouxemos... Eu poderia falar de maus hábitos alimentares. Inclusive hoje eu estava mostrando para a Eveline a questão. Hoje eu estava até conversando com as pessoas lá de Prudentópolis, que a gente vai fazer esse carnaval. E eu estava dizendo para elas, ó, aqui no Paraná o pessoal é viciado em embutidos, em carne, em comidas processadas. Claro que tem em todas as partes do mundo, mas aqui no Sul as pessoas comem muita carne, muitos processados. E as comidas processadas, eu fui estudar um pouco, foram criadas na Segunda Guerra Mundial, porque existia toda aquela escassez, então precisava de coisa que não estragasse. E aí você vai colocar um monte de conservante, um monte de porcaria naquilo ali, e são todas cancerígenas. Elas estão entre os 10 hábitos, piores hábitos do mundo, né? Alimentos processados, entendeu? Então, assim, não dê isso para seus filhos, eduque seus filhos, desde cedo você é pai, você é mãe, né? Se você tem essa consciência, primeiro adquira essa consciência. De por que é que eu vou dar para o meu filho um negócio que provoca câncer? Por que é que eu vou estar nutrindo uma criança com um negócio que vai fazer ele adoecer? Entendeu? Então, nós precisamos também, como pais, estabelecer
limites naquilo que a gente. Mas eu preciso primeiro compreender isso. Aí, quando eu fui falar lá com o pessoal de Prudentópolis, eu digo: olha, eu só não quero que me traga embutido, pelo amor de Deus. Não quero embutido, né? Porque as crianças estão viciadas também. Você vê todo mundo comendo, ela simplesmente segue, ela segue os maus hábitos, entendeu? Então eu disse aí, não, vamos criar um cardápio aqui de comida de verdade. Então um dos piores hábitos das pessoas hoje é não comer comida de verdade. Comida de verdade é o que não é processado, gente. Só que existem os super processados. Esses super processados, como as salsichas, como os salames, como os peperones da vida, né? Os presuntos da vida, todos eles são cancerígenos, sem exceção, entendeu? Porque, assim, eles são feitos para durar uma eternidade. Tudo que dura uma eternidade tem que estar cheio de conservante ali dentro, tem que estar cheio de porcaria ali dentro, que o seu corpo não reconhece aquilo. Entende? Então, assim, coma comida de verdade. Então, um dos piores maus hábitos das pessoas hoje em dia é não comer comida de verdade. É comer açúcar branco processado, é o sal processado. Então procura os sais de verdade, procura o sal rosa do Himalaia de qualidade, um sal marinho, um flor do sal. Né? O açúcar dá para você tirar o açúcar da maioria das coisas da sua vida, mas existe açúcar mais saudável, como o próprio melaço da cana. Né? O açúcar de coco, tem açúcares que são, o açúcar branco é que eu recomendo você jogue no lixo, açúcar refinado, jogue no lixo, pelo amor de Deus, sal refinado, jogue no lixo. Então, são hábitos, aí a pessoa diz, não, comer sal faz mal para o coração, não, faz mal para o coração esse sal aí que você está comendo, que esse sal refinado, ele é péssimo para o coração, mas o sal, o flor do sal é um sal que você deve comer todo dia, ele é um remédio. Ele tem mais de 80 nutrientes, né? Se você comer um açúcar mascavo, você vai ter nutrientes, né? Tudo que é escurinho, ele vem ali, ele está cheio de nutrientes. Então, gente, na próxima, eu quero aproveitar para convidar vocês, né? Nós trouxemos aqui hábitos, vários maus hábitos, que se vocês, de repente, sentirem no seu coração, sentirem esse chamado, né? De evoluir conosco, eu quero convidar vocês para participar do nosso treinamento, né, de reprogramação quântica celular, que nós estamos exatamente viabilizando as pessoas um processo acelerado de evolução de consciência. E um processo de acessar a memória das células, né, a memória das células de forma a que você possa reprogramar as suas células. A nossa mente subconsciente está alojada dentro das células a partir desses maus hábitos que eu falei aqui e dos bons hábitos também. Então, se você se liberta dos maus hábitos, você introduz novos hábitos, suas células vão ficar felizes. Né? Células felizes vão produzir seres humanos felizes, vão produzir proteínas fortes, entendeu? Então, o que nós estamos ensinando no Reprogramação Quântica Celular, se você está aqui nessa aula experimental, não é por acaso. Tem pessoas aqui que talvez estejam... Se eu perguntar aqui, quem é que está aqui pela primeira vez no YouTube, no Instagram, né? Então diga aí, eu me perdi aqui, eu nem estou sabendo direito onde é que foi parar o vídeo no YouTube, que eu terminei abrindo pelo Zoom e não sei nem onde é que está. Né? Não sei se Laís conseguiu encontrar aí, eu abri junto com o Zoom. Então diga aí, só para eu saber quem está aqui, diga aí se você está no Instagram, diga aí, se você está aqui pela primeira vez, né? Só é você dizer pela primeira vez, né? Está aqui, pronto, está aqui o conforto dos pés, está pela primeira vez. Quem mais está aqui pela primeira vez? Quem chegou aqui pela primeira vez? Né? Então é só você dizer só para que a gente possa identificar e dar as boas-vindas para você também. Né? Então, The Heide também está aqui no Zoom pela primeira vez. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais aí diga só levantar a mãozinha. Né? Conforto dos pés. Ferramentas. Como é seu nome? Né? Deixa eu ver mais aqui. Então, o dos pés, Maria José também está pela primeira vez. Eu quero dar as boas-vindas a vocês. Vão lá no nosso canal do YouTube, assina o canal, você tem mais de 1.000 vídeos de conteúdos preciosos para você. E se você quiser seguir esse caminho evolutivo conosco, gente, olha, tem várias possibilidades, mas a mais
imediata agora seria em Florianópolis, no próximo final de semana, nós estaremos lá, né? Então, quem está aqui no Instagram e quiser participar desse treinamento, escreve aqui, comenta treinamento, né? Eu vou pedir para a Laís colocar no Zoom o link do grupo, do nosso grupo VIP do treinamento, você vai para lá, e aí você pode fazer o treinamento em Florianópolis, você pode fazer o treinamento em Salvador, você pode fazer o treinamento em Fortaleza, você pode fazer o treinamento em São Paulo. Isso presencial. Ô, Wallace, mas eu moro em Nova York, eu moro no Japão, eu moro na Austrália. Você pode fazer agora o treinamento online, tá? Então, nós já estamos subindo agora na plataforma o curso online. Você recebe, inclusive, né? Onde é que está a Orgonite, meu Deus? Ah, tá aqui, ó. Você recebe essa Orgonite de alta vibração, né? É uma ferramenta de trabalho, onde você vai ter a possibilidade de ser um terapeuta, né? De ser uma terapeuta também de reprogramação quântica celular, tá? E a ideia é exatamente ativar a sua glândula pineal para que você possa acessar frequências mais altas. Ou seja, o filme está passando o tempo todo na nossa vida. A questão é, qual é a sintonia que você está? Né? Se você está na sintonia do medo, você vai atrair coisa que faz você ter medo. Se você está na sintonia da inveja, vai atrair coisa que vai fazer você sentir inveja. Se você está na sintonia do desejo, você vai ficar sempre desejando alguma coisa exterior para resolver seus problemas. E isso não acaba, entendeu? Então, você tem essa oportunidade aí, né? Eu vou pedir a Laís para colocar o link do grupo. Se você tem interesse no treinamento online, você vai poder fazer o treinamento online. Recebe na sua casa com a iniciação. E se você quiser fazer com a gente presencialmente, também terá uma oportunidade. Se você é uma pessoa que está querendo passar um carnaval, fazer um retiro de carnaval, uma imersão profunda, diga aí, Pedro, fazer uma imersão profunda, nós estaremos em breve divulgando essa proposta de ir para a cidade da oração, né? A cidade de Prudentópolis, aqui no interior do Paraná, uma cidade que tem uma influência ucraniana muito grande, tem mais de 90 cachoeiras, é a cidade das cachoeiras gigantes. Então, nós vamos lá para uma fazenda, um lugar em contato com a natureza, fazer trilhas, tomar banho de argila, e vamos potencializar, fazer o trabalho, a imersão quântica na floresta. É um trabalho que eu já fiz junto com a Eveline lá em Recife, que foi um resultado espetacular, né, que impulsionou as pessoas. Então, quem tiver interessado no treinamento, coloca treinamento. Se você tiver interessado no retiro de carnaval, você pode colocar carnaval aqui, que depois a gente entra em contato, porque a gente vai ainda ter informações sobre isso. Tá? Então, são duas oportunidades. Né? Eu sou Nutelinha. Tá bom. Não gosta da, ela não gosta da floresta, né? Então, eu sou Nutelinha. É Nutelinha. Eu sou Nutelinha. Acabou de nascer e fala que ela é Nutelinha. Então, nós vamos ter essa oportunidade, né? Você quer presencial, Mayara? Então, coloca aqui treinamento. Coloca treinamento aqui, ó. Quem quer presencial, coloca treinamento. Eu vou colocar. Quer casar com ela? Oi? Tá lindo. Não, casar com ela não, que eu já tô casado com sua mãe. Pelo amor de Deus, com quem que ela... Uma boneca. Ela botou uma boneca, arrumou, disse que tá linda e perguntou se eu queria casar com ela. Ela botou... O carnaval, ele tá automatizado? Eu vi aqui. Não, tá não, mas eu fiz o print dela aqui, eu passo depois para aí. Então, Maíra, se você quiser o carnaval, você já botou o carnaval. Se também quiser o treinamento presencial, você pode colocar. Vai ser em Prudentópolis, a cidade das cachoeiras gigantes, nós vamos fazer trilhas, vai ser um trabalho profundo, um trabalho de cura, um trabalho de cura em contato com a natureza. Lá tem argila, vamos tomar banho de argilas medicinais. Então, assim, a alimentação lá da terra, o peixe vai ser pego lá no lago da terra, ele cria ovelha, vai ter o queijo feito ali na própria fazenda. Então, assim, a gente vai ter uma oportunidade única de passar mais ou menos 3 dias juntos aí, né? Um grupo pequeno de pessoas, né? Um grupo não é um espaço muito grande, naturalmente. Se você tiver interesse, digita aí carnaval. Agora, se você quiser fazer o treinamento de reprogramação quântica celular, nós já temos agora, no próximo final de semana, em Florianópolis. Então, você
aqui no Instagram, digita treinamento, e quem está no Zoom, entra no grupo, aí a Laís deve estar colocando aí para vocês, né? Celina, cria um grupo de WhatsApp para o Carnaval, exatamente. Você faz o seguinte, Celina, entra no grupo do, quem está colocando o Carnaval, entra no grupo do treinamento, e lá no grupo do treinamento a gente vai redirecionar todas as pessoas, tá? Nós vamos colocar as possibilidades do treinamento em Florianópolis, em Salvador, em Fortaleza e em, né, em São Paulo. Né, e o Carnaval, como eu falei, a gente ainda está montando, né, eles vão me passar o orçamento amanhã e aí eu vou estar compartilhando, nós vamos estar compartilhando com vocês, tá bom? Então vamos, vamos abrir aqui para perguntas agora. Avelino, quer complementar alguma coisa? Não, perfeito. Então vamos. Ricardo Cunha está com a mão levantada aqui, Ricardo, há algum tempo. Você vai ativar seu som e aí você pode falar, Ricardo. Quem quiser fazer pergunta, né, é só você mandar a mensagem. Ricardo, você está por aí? Ah, Ricardo está aqui. Deixa Fala, Wallace. Tudo bom? Diga aí, rapaz. Há quanto tempo, hein? Deixa eu adicionar tudo você bem, aqui. Cara. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Estava viajando. Tudo bom contigo? Tudo ótimo. Eveline, tudo bem? Tudo em paz. O Wallace, não, na base hoje foi um conteúdo muito bom. Era com base no que você está falando aí. Queria falar do primeiro, a de sexo lá foi sacanagem que eu fiz com você, foi uma brincadeira, tá? Uhum. Só para você, com o seu irmão lá, que você falou, foi a primeira vez com o irmão, com 13 anos. Então, a pessoa me chamou de machista lá no chat e tal. Ah, machista, não sei o que, mas, pô, pelo amor de Deus. Não, como eu te conheço, eu sabia que você estava brincando, né? Então, assim, não, brincadeira. Não. Brincadeira. Okay. Aí a. É sexo, o outro que era, amor. Então, outro. A mentira, o meu pai me ensinou desde pequeno, como o sexo também, que antigamente, quem tinha mais de 40 anos, você sabe que a educação era diferente, né? Também em Recife, a coisa era diferente, a educação era muito diferente antigamente, mas eu acho que era mais respeitosa do que hoje, entendeu? Eu acho que ela é mais respeitosa que hoje. E a respeito das drogas, do sexo, não, da mentira, meu pai, quando ele repetia muitas vezes isso para mim, antes de falecer, falou: a mentira é um veneno, Ricardo. A mentira é um veneno. É uma ferida que jamais cicatriza. Você tem que fazer tudo e jamais cicatriza. Então é uma coisa que eu aprendi isso já desde pequeno, não, uns 20 anos de idade, tinha 20, 21 anos de idade, e eu aprendi isso aí e eu levei para, eu acreditei nisso, botei isso na minha vida direta, entendeu? E as drogas, eu ia falar para você, eu tomo meu vinho, eu tomo minha cerveja duas vezes por semana, ou vinho ou cerveja duas vezes por semana. Evito de beber aos domingos, porque atrapalha segunda-feira, tal, já atrapalha segunda-feira. E eu, a respeito das drogas, queria te perguntar, e aqueles rock and roll, Led Zeppelin, aqueles caras, a minha pergunta é essa. Os caras que se drogavam e morreram com 90 anos, com 95 anos, tiveram vários problemas. Falou, como é que o cara consegue viver até essa idade? Hoje eu fiz um comentário até no site da Eveline, Instagram da doutora Eveline, que ela comentou de energia negativa.
no velório. Aí eu falei, eu fui no velório, até tem que falar baixo aqui, meu vizinho. Meu vizinho, a semana passada. E levei uma energia positiva. Ao contrário, eu levei uma energia positiva e para os familiares, entendeu? E deu tudo certo. Eu até saí com... Deu um problema no carro dele, que estava com a esposa, e eu tive que levar embora. Aí eu tive que guinchar o carro e tal. Eu falei, eu assumo esse problema, não tem problema nenhum. Não tem... Aí eu queria saber se negócio das drogas aí, que eu queria saber disso aí das drogas. Isso foi mais na minha cabeça. O que você vai encontrar? O que você vai encontrar? Drogas listas e listas, né? As drogas listas e ilícitas. E o pessoal de antigamente mais usava as drogas ilícitas, né? E eu queria saber isso aí. Mas o conteúdo de hoje foi um dos melhores que você apresentou até hoje. Obrigado, Ricardo. Olha, o que acontece é que as pessoas elas estão suscetíveis a experiências, tá? Eu já bebi, né? Eu já fumei, né? E eu encontrei, assim, eu não recrimino ninguém que tenha bebido, fumado, ou que por acaso seja dependente de qualquer tipo de droga, porque eu sei que faz parte da busca individual de cada um, né? Então, eu naturalmente deixei de beber, eu tenho um vídeo que eu falo sobre o prazer de beber, porque eu descobri outras formas de sentir prazer, né? Eu descobri forma de sentir prazer vivendo na presença, no meu estado de presença, evoluindo espiritualmente, entendeu? Então, o álcool, ele passou a ser uma coisa que me atrapalhava, né? Ele me tirava do estado de presença, ele me tirava a energia, me tirava a minha criatividade, entendeu? Então, eu disse, por que eu vou estar usando algo que... Né? Então, eu não tinha essa consciência. Então, eu fui criado, né? Meu irmão bebia, então eu comecei a beber, acho que com 13, 14 anos, como acontece com os jovens, cada vez mais cedo. Porque os seus familiares, o que os seus familiares fazem? Eu era o irmão caçula, tinha três irmãs, duas irmãs mais velhas, meu irmão mais velho. Então, os meus heróis que eu vivia, eu assistia os filmes de Hollywood, todo mundo fumava e bebia. Então, eu queria imitar as pessoas, né? Achava que aquilo era maravilhoso. Eu me sentia, botava um cigarro na boca, assim, me sentia o máximo, né? Então, tomando uma dose, uma coisa, né? A primeira vez que eu botei uma cerveja na boca, eu disse, mas como é que alguém bebe um negócio tão ruim como esse? Mas daqui a pouco eu estava bebendo com todo mundo. Porque todo mundo fazia, meus amigos bebiam, então assim, né? Mas eu percebi que, na verdade, o mais importante é o encontro, né? As pessoas muitas vezes estão buscando, o mais importante é o encontro. E qualificar o encontro das pessoas. E esse encontro que nós temos depende... Tá. Depende de como nós estamos, né? Então, quanto melhor eu estou, mais eu atraio pessoas melhores, né, para encontrar. Eu passo a ser mais seletivo nos meus encontros, né? Agora, o que acontece com grandes astros da música ou muitos morreram cedo também. Muitos morreram de overdose, né? Elvis Presley morreu de overdose. Raul Seixas, eu era fã, morreu aí em um estado deprimente. Raul Seixas, um dos últimos shows dele, ele foi lá em Recife. Eu era fã de Raul Seixas, mas eu percebi a mudança dele. Eu não consegui nem ir para o show dele, porque eu estava triste ver uma pessoa entrando no palco com as pessoas arrastando ele. Elvis Presley morreu com 45 anos, a mesma idade do Raul Seixas, né? KCL, outro grande talento, morreu aí por causa das drogas. Então, Cazuza, outro gênio da música. Quantas pessoas morreram tão muito cedo em função disso, entendeu? Agora, tem aqueles que conseguiram, né, de repente... se não tivesse a orientação que eu tive, eu poderia estar hoje aí doente, né, nos hospitais também, né? Eu encontrei um caminho, né? Muitos grandes músicos que morreram ali com idade avançada, eles encontraram um propósito de vida também. Muitos encontram um propósito. O que mais leva as pessoas a viver mais é uma vida com propósito, entendeu? Então, muitas vezes a pessoa cai no despropósito, então elas são infelizes, elas vivem de fachadas, entendeu? Então a busca pelo propósito, por isso que essa busca evolutiva, você vai encontrar grandes músicos, grandes artistas,
né? Pessoas que estão num caminho que ela, você, quando você ouve a conversa delas, você vê que elas são pessoas que estão realizadas, estão felizes com o que elas estão fazendo. Entendeu? Então você vai encontrar músicos que chegam em idades avançadas e tem aqueles que acabam cedo, né? Ou se intoxica ou morre intoxicado de medicamentos, o caso do Michael Jackson, entendeu? Eli Regina, né? Outra grande celebridade. Então, assim, quantas pessoas morreram nesse estado de sofrimento? Essa cantora aqui, recentemente morreu, americana, há 2 anos, que é uma cantora espetacular, não tô, esqueci o nome dela agora, morreu também com... Whitney Houston. Hã? Whitney Houston. É Whitney Houston, mas tem essa outra aí, Eveline, que a gente, eu estava te mostrando a música dela há pouco tempo. É Winnie Winehouse, né? Então, a garota, talento absurdo, uma voz essa linda. Essa E aí, isso acabou também. Né? Então, quantas pessoas também... 27 anos, entendeu? Então, a grande questão... Né? E tem pessoas que estão morrendo envenenadas de agrotóxicos. A gente conversou com esse pessoal lá de Prudentópolis, que os agricultores que eles estão orientando estão morrendo de agrotóxicos, estão se suicidando pela quantidade de agrotóxicos que as pessoas estão botando no fumo. Então, o fumo mata antes de ser plantado com agrotóxicos, depois que, e mata durante e depois. Então, o nível de agrotóxicos no Rio Grande do Sul e aqui, regiões do Paraná, é uma coisa absurda. Entendeu? Então, assim, o que nós estamos dizendo é, existe um caminho que nos leva, né, a esse prazer de viver, ao sentido da vida, é que não precisa de nenhuma droga, nada que venha de fora, porque as drogas estão dentro, as melhores drogas, o mestre da criação já colocou as melhores drogas dentro do nosso corpo. Essas melhores drogas nós acessamos fazendo bem, essas melhores drogas nós acessamos colocando a serviço, a melhor droga a gente acessa também praticando atividade física, tendo um bom sono, tendo bons relacionamentos. Os relacionamentos estão por trás das pessoas mais felizes, a qualidade, sendo uma pessoa otimista, sendo uma pessoa entusiasmada, né? Uma pessoa determinada a fazer o mundo melhor. Então, existem inúmeras formas que nos levam a viver uma vida que faz sentido. Então, Ricardo, a gente vai estar aí em São Paulo em abril. Quem sabe você não vai fazer lá o treinamento de reprogramação quântica celular? É uma oportunidade interessante aí, quem é de São Paulo. Vamos ver se dessa vez eu consigo. Vê se você consegue. É a segunda turma, a primeira foi um sucesso absoluto. A gente já está com alunas nossas tendo resultados incríveis. Já tem a data? 8 de abril. Já tem a data? 8 de abril, 8 de abril. 8 de abril. A gente vai fazer dois workshops. No dia 7 e no dia 6, a gente vai fazer os workshops. Né? E aí, no dia 8, a gente vai fazer o treinamento. Então, esse treinamento ele é um potencializador, um acelerador do nível de consciência. Né? Nós vamos ajudar as pessoas a ter o estilo de vida nas zonas azuis, as pessoas que vivem mais de 100 anos, né? De forma saudável e ancorada. Quantos dias que é? É um dia só, é um dia. Há um dia, São Paulo? Das 9 às 18 horas, aproximadamente. Ficou desse jeito. Tá bom, Ricardo. Um grande abraço para você e sua esposa. Gente, então é isso aí. Vamos nos despedir. A última oportunidade, quem está aqui no YouTube ou no Instagram... Eu me perdi aqui no YouTube, não estou sabendo onde é que está se eu consigo achar aqui o pessoal do YouTube, onde é que está, não estou realmente sabendo encontrar, né? Mas depois eu procuro. Então, vocês, quem está no Instagram, digita treinamento, se você quiser, se você é uma pessoa que está determinada a evoluir, a instalar um programa de autocura, superar crenças limitantes, que aí você vai poder participar desses eventos. Quem está você coloca aí, pronto, onde tem treinamento, você digita aí treinamento, você vai para o grupo do WhatsApp lá, nós passamos as informações. Quem está interessado em carnaval, lá dentro do grupo, diz que você está interessado em carnaval, e nós vamos criar um grupo do carnaval, porque isso, eu terminei a reunião, nós começamos até um pouco atrasado lá, porque a gente estava em reunião também, né? Com o pessoal lá de Prudentópolis. Wallace. Oi. Manda um beijo para a Rafaela, esqueci. Tá bom, obrigado. Obrigado, Ricardo. Manda sim.
Tá bom. Então, quem sabe a gente se encontra aí no carnaval e as pessoas que se inscreveram, né? Ah, sim, vamos fazer a análise, Evelina. Eu esqueci, vamos prometer. Vamos pegar aqui, vamos pegar... Pega só uma pessoa, então. Vamos pegar uma pessoa, então, pelo adiantar da hora, a gente está com duas crianças aqui em casa. Então, vamos pegar aqui uma pessoa. Deixa eu ver aqui. Pronto, o Aguinaldo. Vamos pegar, já que o Aguinaldo lembrou aqui, vamos homenagear ele, que é o Luísa. Aguinaldo do Prado Oliveira. Luísa também, que é carnaval, né, Luísa? Ótimo. Então, carnaval, gente, vai ser um evento fechado para um grupo pequeno de pessoas, onde nós vamos trazer um conteúdo muito especial, teórico e prático. Vamos também fazer a imersão na floresta, né? Ou seja, o banho de floresta, levar as pessoas para o verdadeiro hospital, que é a natureza, ensinar como é que a natureza cura, tá? É uma oportunidade muito interessante, quem está querendo passar um carnaval, um retiro de carnaval, né? Mergulhado num processo de evolução, né? Que é o que a gente propõe. Então, a Eveline vai fazer aqui a análise do Aguinaldo do Prado Oliveira Sobrinho. Ele colocou a data dele, 8 de 12 de 1990. Então, a Eveline vai medir agora o nível de saúde, depois o nível de consciência e os 7 chakras, que é exatamente o que a gente faz durante o treinamento, antes e depois. A frequência da saúde começa em 6.500, está em 6.700, então está acima. Sempre que está acima de 7.000, seu bem-estar é maior, então deve estar... Ah, lá. O básico está desalinhado, umbilical, flexo, está com 4 chakras desalinhados. Então, de baixo para cima, os 4 primeiros. Básico, umbilical, plexo e cardíaco. Tá? Vamos dar uma olhadinha no seu nível de consciência. Então, veja que ele está um pouquinho só acima do nível da saúde. É, então, às vezes, as pessoas que estão um pouquinho acima do nível da saúde, elas podem oscilar, né? E aí, os 4 chakras mostram porque ele está ali no limiar, né? Está no comecinho do orgulho. Então, do orgulho. O anterior era a raiva, o próximo coragem, está no comecinho do orgulho, 175. O que pode fazer? Monta uma ação, se for quiser, para tornar. Comecei do orgulho, o orgulho é 175, né? Ou seja, está abaixo da frequência da coragem. Então, você seria uma pessoa, um bom candidato para participar do treinamento, porque nós, normalmente, as pessoas que estão no orgulho, rapidamente elas vão para a coragem, que é exatamente onde você vai entrar no processo de adultização e acessar a zona do poder. Você está na zona da força, tá? 4 chakras desalinhados. Então, aí você vai trabalhar. Esse trabalho possibilita o alinhamento dos chakras e a elevação do seu nível de saúde também. Então, tá aí. Tá aí, né? Hoje a gente vai ficar com. Pelo adiantar da hora, nós estamos aqui com duas crianças, como vocês estão percebendo, né? Mas quando você se inscreve no treinamento de reprogramação quântica celular, você imediatamente. Né? Quem faz presencial, antes de começar o treinamento, a Eveline mede todo mundo, né? E no final do treinamento ela mede todo mundo de novo para mostrar que as pessoas sobem. Caiane, vocês podem também, quem quiser ter um atendimento com a Eveline, vocês podem colocar aí atendimento, manda uma mensagem no privado. Para vocês, você de repente faz uma mesa radiônica onde ela faz uma análise completa da sua vida, né? Dos seus chakras e já faz um trabalho de alinhamento de chakras. No treinamento você tem isso também, né? E você sai com uma sai como terapeuta de reprogramação quântica celular, podendo cobrar R$ 271
por uma consulta, né? Ou seja, também é uma possibilidade de você ter um ganho extra na sua vida, tá bom? Então, gente, né, vamos ficando por aqui. É, será um prazer poder encontrar vocês. E no treinamento online, quando a pessoa recebe a Orgonite, que ela vai receber a Orgonite pelo correio, ela marca com a Eveline para ela fazer a avaliação antes dela começar o treinamento online. Quando ela termina com o treinamento online, a Eveline faz de novo uma nova medida para avaliar exatamente o que ela ganhou, né, a evolução que ela teve ali após participar do treinamento. Tá bom? Então, se você optar esse caminho, será um prazer encontrar você, seja presencial ou online, né? Se você está aqui, não é realmente por acaso, né? Então, uma boa noite a todos. E as pessoas que estão interessadas no carnaval, a gente vai criar um grupo de WhatsApp para começar a levar as pessoas para o grupo. E assim que a gente tiver todas as informações, nós vamos passar. Mas se preparem, porque vai ser na maior, né, a cidade das cachoeiras gigantes do Brasil, né? Aguinaldo, você pode, Aguinaldo, se inscrever no grupo, né? Para mim tem que ser online. Ah, você mora na Irlanda, né? Então, perfeito, você pode fazer de qualquer parte do mundo, né? Aguinaldo, seria exatamente você fazer o treinamento online. Então, Laís, coloca mais uma vez o link do treinamento, deixa eu copiar aqui, ó. Clica no link treinamento e lá você se identifica. Eu sou Aguinaldo, porque aí nós mandamos, né? Vou colocar aqui, Aguinaldo, ó. Clica aí, link treinamento, clica aí no grupo do WhatsApp, você vai para lá. E lá no grupo treinamento, eu passo daqui a pouco lá e coloco o link do treinamento, tanto online como presencial. Tá? Então, você vai poder fazer e aí, né, você vai ter essa oportunidade de elevar o seu nível de consciência e aí não parar mais. Né? A ideia não é, eu agora cheguei na coragem. Não, vamos subir. Vamos evoluir. Um beijo para a doutora Eveline também. Esqueci. Tá bom, Ricardo. Obrigado, querida. Então, será um prazer encontrar vocês online ou presencial, quem mora em outro país, como o caso dele aqui, né? Então, na Irlanda, você pode fazer de qualquer parte do mundo. Tá? Eu aguardo vocês. Daqui a pouco eu passo lá no grupo colocando o link de inscrição para vocês. E quem tiver interessado no carnaval, a gente vai criar um grupo agora e vocês vão ser direcionados para esse grupo. Depois nós passamos as informações também. Abraço, gente. Boa noite. Foi um prazer. Espero que esse conteúdo tenha contribuído com a vida de vocês, tenha inspirado e vamos elevar o nível de consciência. É o caminho mais rápido para a gente se libertar dos maus hábitos, tá? Tchau, tchau. Até a próxima.